Era mais um dia normal. Eu tava no avião, andando com os meus amigos e partindo para a Irmandade. Quando de repente todo esse avião caiu e o pior aconteceu. Eu estou naufragado. Agora meu único objetivo é tentar sobreviver em alto mar e tentar voltar para casa. Mas como se não bastasse, eu tenho que sobreviver em alto mar sem nada. Tem tubarões à minha volta. Sejam bem-vindos a Raftcraft. Bom, antes dos problemas começarem, já vamos começar então fazendo a primeira missão que o modpack dá pra gente, que é onde eu estou. Pegue seu kit de sobrevivência e evolua para voltar à civilização. Com esse primeiro kit, nós temos uma mochila roxa, um kit trauma que recupera a vida, bandagem que recupera um pouco menos, um curativo que recupera menos ainda, uma faca de caça, um gancho de pesca, sílex, ferro, frango enlatado e um livro para acessar as missões de forma rápida. Ah, pelo menos ela combinou comigo, ficou bem bonita. Bom, nossa primeira missão é fazer uma mesa de trabalho. Essa é sua nova mesa de trabalho, primitiva, lerda, porém eficiente. Uma mesa básica e um martelo de madeira. Eu preciso de prego, tábua de carvalho e madeira. Para o martelo, eu preciso de graveto e madeira. Tá, vamos ver o que tem à nossa disposição. Ó, ali eu consigo ver uma madeira. Dá para pescar ela? Calma, eu vou ter que ficar bom nisso aqui, né? Eu quero pegar aquela madeira ali. Tá, consegui as primeiras tábuas. Não, gravetinho, volta pra cá. Graveto. Tá, peraí, será que os... Eu acho que eu tenho... Pera, precisa de mais madeira, né? Se bem que aquele bambu funciona ali, né? Tá, pera, vamos transformar essa madeira em tábua. Colocar o bambu embaixo e com isso a gente vai ter um martelo. Tá, primeira missão concluída. Temos um martelinho de madeira. Com esse aqui eu posso fazer as pepitas e com uma pepita eu posso transformá-la em prego? Posso, boa, tá bom, temos prego. Então só vai faltar a gente achar mais madeira. Porém, como que eu vou fazer pra achar? Vou ter que esperar a correnteza trazer pra gente? Como que é? E se ficar de noite, o que acontece? Bom... Eu vou pôr minha mochila aqui, vou guardar as coisas que podem molhar e eu quero dar um pulinho aqui pra ver o que tem, mano. O problema é esse tubarão, né? Ó, se ele for pra lá, eu vou pra cá. Não! Sai, sai, sai! Quase que ele me pegou. Eu quero explorar o mar, mas enquanto esse tubarão estiver aqui, eu não vou conseguir. Tá, deixa eu pegar tudo que tem aqui logo. Uma outra coisa que eu percebi é que, querendo ou não, eu tenho sede aqui nesse modpack. E aqui não tem água. Na real, eu tenho um galão plástico, né? Olha, surgiu novos itens, vamos pegar. Pera aí, vamos procurar madeira primeiro, que é mais importante. Ali! Tá, boa. Madeira, tábua, prego e mesa básica. Olha o pôr do sol. Bom, vamos pegar essas outras coisas que tem à nossa volta e depois a gente vê o que pode fazer com aquela mesa. Ai, o que foi isso? Mano, o tubarão conseguiu me morder. Olha, tem alguma coisa ali embaixo. Maldito, olha, tem mais tubarões. Espera, até de noite. O que eu consigo fazer aqui? Tá chovendo. Tá dando tudo errado. A parte boa é que a gente ganhou bastante recompensa da última missão. Tem até um martelo melhor. Mano do céu, aquilo ali é um furacão. Não, não é, né? Eu acho que a chuva tá tão forte. Logo agora que a gente chegou aqui, tá começando a sobreviver que tá formando um furacão. Eu vou ter que usar minha primeira bandagem. Eu tô sendo arrastado vivo pelo vento, meu Deus do céu. Pera, eu preciso me abrigar aqui. Eu vou me segurar aqui até passar isso. Bom, de qualquer forma, apesar de todos os problemas iniciais, as coisas estão melhorando para nós. Temos ali um arco-íris até. E tem um barril ali. Isso é bom? Será que tem alguma coisa dentro do barril? Tinha! Linha, muda de carvalho e um graveto. Ué, nosso gancho quebrou? Pera, pera, calma, não, pera. Agora que o nosso gancho quebrou, a gente basicamente não tem mais como pescar nada. Tem algum tubarão aqui? Não, pera, não tem tubarão. Pera aí, guarda as coisas que não pode moiar. E vamos lá pegar as coisas. Rápido, vamos aproveitar essa oportunidade única de poder nadar. Ó, tubarão, eles têm nosso cheiro. Consegui sair a tempo, boa. Bom, a gente tem várias coisas que pode fazer aqui naufragado, mas a primeira é essa daqui. Faça uma mesa de trabalho avançada. Usa a mesa para construir diversos itens de maneira fácil e rápida. A gente vai ganhar alguma comida como recompensa, olha. Tá, a gente vai precisar de um martelo que a gente já tem, cola que a gente já tem, prego, três tábuas e duas pedras. Olha, talvez a gente não tenha as duas, a gente tem tudo. Tá, pera. Uma, duas, três tábuas, cola, martelo, prego, pedra e pedra. Funcionou! Boa! Temos a nossa primeira mesa de trabalho. É, tá começando a ficar um pouco apertada aqui a nossa vida aqui, né? Mas tá tudo bem. Pronto, eu tenho que expandir essa jangada o quanto antes. Tá, essa missão teve alguma recompensa? Experiência, linha, graveto e comida. Coco? Sério? Acho que a única coisa que eu posso fazer é abrir esse coco e comer ele, né? E nem matou fome quase. Bom, temos aqui uma mesa de trabalho avançada. Com ela, a gente consegue fazer todos os itens possíveis. Na real, aqui ele tá mostrando só o que é fabricável. Se colocar todos, é todos mesmo. Bom, eu acho que um gancho vai ser uma coisa boa pra se fazer. E olha, completamos uma missão. Linha e bambu. Bom, agora que o gancho, vamos coletar um pouco mais de recurso. Porque nunca se sabe quando a gente vai precisar ou se esses recursos vão sumir, né? Ó, mais tábua ali. Pra que serve esse galão? Eu posso fazer alguma coisa com ele?
Dá pra fazer plástico. Eu posso abrir o galão da água até ele virar tiras de plástico. Ai, primeira coisa que eu quero fazer assim que possível é aumentar essa plataforma, mano. Esse tubarão aí, mano. Vou dar um croque neles, Marlito. Bom, acho que eu vou ser obrigado a usar mais uma bandagem. Até porque eu nem tenho como comer ainda, né? Não consigo abrir essas latas. Pera aí, vamos ver se tem alguma missão pra fazer algum abridor de latas. Tem! E vai dar uma bandagem ainda. Pra fazer o abridor de latas, a gente vai precisar de plástico que a gente tem, uma barra de ferro e vermelho rosa. Pra fazer o vermelho rosa, ou a baga doce, beterraba que a gente não tem, ou gracilaria. Pera aí, gracilaria não era uma das plantas ali de baixo? Tá, eu acho que já sei a nossa próxima missão. Eu preciso urgente desse abridor de latas. Porque querendo ou não, eu preciso comer. Se eu não tiver esses itens, eu não tenho como. Deixa eu aproveitar então, só ver antes como que eu consigo ferro. No barril pode vir. Tá, no barril pode vir ferro. Mas a chance é minúscula, 0.05. Talvez tenha ferro por aqui. Será que aquilo ali não tem ferro? Eu não sei. Bom, vamos ter que pular pegar aquela planta. Cadê o tubarão? Mano, o tubarão já tá me atacando. Mano, o tubarão me atacou de novo. Mano, pronto, calma. 3, 2, 1 e... Pula. Sobe. Tá, tamo aqui. Em segurança. Não. A gente se arriscou de forma inútil, não serviu pra nada. Tá, pelo jeito a gente ainda não vai conseguir o que a gente quer, mano. Os tubarão não vai deixar a gente ser feliz. Vamos ver as outras coisas que tem a nossa possibilidade pra fazer aqui. Ó, dá pra gente fazer uma plataforma pra expandir, né? Ou uma refinaria da água. Quer saber? Eu me decidi. Eu fiquei pensando aqui e eu cheguei a uma conclusão. Talvez o melhor pra agora não seja eu ficar me preocupando em tentar conseguir ferro. Veio bastante coisa aqui nesse barril. Talvez a gente possa se preocupar em outras coisas, como, por exemplo, tomar água, dormir e expandir essa plataforma, que é a coisa que tá me deixando mais preocupado atualmente. Bom, a lua tá ali, vou pegar todos os nossos itens e vamos ver aqui no livro de missão como que funciona pra gente fazer plataformas. Assim a gente vai poder expandir a nossa jangada. Ó, a missão é eu fazer 10 plataformas, 10 suportes de plataforma, que acredito que seria pra deixar a mais alta, e uma plataforma com lanterna. Essa eu com certeza quero pra ter iluminação durante a noite. Eu preciso de bambu, tábua e linha na mesa avançada. E a com lanterna? A lanterna eu faço com pepitas e tocha. Pra fazer a tocha, obviamente, eu preciso de um carvão e graveto. Por acaso eu tenho um carvão? Não, o carvão eu não tenho. Eu acho que atualmente o único jeito de eu conseguir um carvão, ainda mais nesse breu aqui, é através de um barril. Bom, tamo com tudo aqui no inventário, vamos fazer as coisas que a gente pode. Plataforma. Era quantas? 10 dessa, 4 do suporte e 1 da lâmpada. Fazer o suporte de plataforma, precisa de uma cerca e plataforma. Depois eu faço, então. Será que tem alguma tábua por aqui? Vamos dar uma olhada. Não, mas tem aquela madeira ali. Vamos pegar ela. Eu peguei? Tábua! Ali! Pega a tábua! Acho que eu puxei muito forte, ela veio parar em outro lugar. Bom, gente, eu descobri uma coisa aqui. Eu consigo abrir um menu para crafts mais básicos. E nesses crafts básicos, uma das coisas que eu consigo craftar é uma bancada de trabalho de carpinteiro. Vamos construir ela. Vamos colocar ela aqui por enquanto. E a parte boa é que nela dá para fazer várias coisas. Mas a coisa que eu mais quero fazer agora é isso. Eu consigo fazer tábuas com ela. E se eu consigo fazer tábuas com ela, eu posso fazer mais plataformas. Tá bom, eu também vou aproveitar aqui já então. Colocar tábua aqui, gravetinhos. E vamos fazer cercas. Com a cerca, a gente já pode fazer o suporte de plataforma. Boa, fizemos 2, né? Olha, tem outro barril ali. Ah, não veio nada bom. Boa, já estamos expandindo a nossa jangada. Querendo ou não, agora a gente tem mais espaço para viver e menos problemas, né? Ó, vou colocar esse negócio aqui. Esses outros eu posso deixar aqui? Não, vamos ver pro lado, né? Boa, tá ficando de dia já. Olha que vermelho fica tudo. Vamos aproveitar essa oportunidade boa pra continuar nosso progresso. Tá, vou precisar fazer mais cercas aqui pra fazer plataforma com cerca. Cadê o martelinho? Vamos pegar esses bambuzinhos aqui, ó. Pronto. Agora a gente faz mais plataformas. Pronto. Mais uma missão concluída. Como que funciona esse suporte de plataforma? Deixa eu ver aqui. Ah, entendi. Ó, outro barril, pega.
Se a gente tiver sorte de algum desses bairros, a gente pode conseguir ferro. Mas a gente não tá tendo muita sorte, pelo jeito. Olha, agora eu posso colocar uma plataforma aqui, olha. Tá, a nossa vida no mar tá começando a melhorar. Estamos expandindo a jangada, fazendo... Será que eu consigo fazer uma cama? Pera aí, deixa eu dar uma olhada na missão da cama, que a cama é muito bom pra gente poder dormir e descansar. Eu preciso de um martelo, bambu seco, lã branca. Tenho essa lã, bambu, preciso de bambu normal. Tá, tenho um bambu normal, preciso de 4 bambus. Enquanto não nasce o bambu, vamos ver o martelo. Tem 2 pepitas e 1 graveto. O rolê é que, na real, se eu conseguir fazer essa missão aqui da plataforma, já vou ganhar o martelo, né? Bom, mas eu acho que não tem porque eu ficar esperando, né? Vamos fazer um martelo a gente mesmo. Pronto, martelo. Agora a gente só precisa esperar aparecer algum bambu aqui no mar. Também uma das coisas que a gente precisa urgentemente é o abridor de latas, porque querendo, a gente já tá com fome, pouca vida, e nosso frango enlatado tá travado aqui enquanto a gente não conseguir abrir ele. Boa, peguei bambu, 4, a gente faz bambu seco, faz o bloquinho aqui. Agora vem aqui e... não é aqui? Na real, a gente já tem tudo pra fazer a cama. A gente vem aqui, ó, no inventário das missões e vem construções. Vindo em construções, a gente clica na cama. A gente entrega 2 lãs, entrega o bambu, entrega o martelo, pega experiência e a cama. Fizemos mais uma missão aqui do Raft. Assim aqui, olha. Eu sei que ainda não é o melhor local de todos, mas é o que tá à nossa disposição. Agora, a gente já pode dormir em paz e partir para o próximo dia de Raftcraft. Então, vamos esperar a noite chegar e pronto. A noite chegou. Bom dia! Mais ou menos, né? Eu não entendi o porquê dessa lógica de eu ficar feliz pra dar um bom dia, sendo que, assim, legal, tenho uma cama, mas... tubarão? Não tenho casa? Não tenho comida? Quer dizer, eu tenho comida, mas não tenho como abrir ela. Sério, uma das coisas que eu mais queria mesmo era conseguir abrir essa latinha de comida. Daqui a pouco eu vou começar a ficar com fome. Pelo menos, eu ainda não senti sede. Mas se parar pra pensar, fazer a missão foi uma missão, então... ah! Peraí, ó, o frango enlatado tá trancado, mas a recompensa foi uma lata de melão aberta. Que alegria, mano, foi a primeira vez que a gente comeu alguma coisa. Já gastou o que recuperou? Meu Deus. Eu não sei se eu fico feliz ou triste. Bom, o que importa é, comemos alguma coisa. O nosso livro de missões também fala pra gente fazer uma refinaria da água. Porém, vai usar ferro, fogueira e um montão de coisa. Na real, uma coisa que pode ser boa é essa peneira de minérios. Ela é uma peneira simples, que usa prego, madeira e o martelo, uma malha de linha, e com ela a gente já pode conseguir minérios. Na real, a minha dúvida é o que eu vou peneirar com ela pra conseguir minério. De qualquer forma, vamos fazer mais um gancho. E como a gente viu ali, vai usar no mínimo 8 linhas pra fazer aquilo. Então, vamos pegar elas. Tava olhando aqui, a gente só tem uma linha das 8 que precisa. Barril, barril! Boa! O que vai vir no barril? Pedra, boa, graveto, linha e folha. Esse barril veio bom. Esse barril veio muito bom. Pedra, eu até agora não aprendi alguma maneira de conseguir. Então, assim, essas pedras que vêm no barril é muito útil pra gente. 7 linhas. Bambuzinho, tábua. Oh, bom, as coisas estão começando a fluir melhor já. Ó, mas uma coisa que ainda tá me incomodando bastante é que eu continuo sendo atacado por tubarões. Então vamos expandir mais uma vez com essas plataformas aqui, ó, a nossa jangada. Aí, querendo ou não, com o tempo a gente vai aumentando o nosso espaço. A gente vai continuar sendo atacado? Vai! Mas a gente vai ter um espaço um pouquinho melhor pra sobreviver, sabe? Na real, eu tava pensando aqui e olhando as missões. Em vez de eu ir pra peneira de minérios, eu tenho 3 caminhos aqui, na realidade. Eu tenho um abridor de latas, que eu ainda não consigo, infelizmente, mas eu quero muito. A refinaria de água, não preciso, porque ainda não comecei a sentir sede. A peneira de minérios, que vai gerar várias outras coisas interessantes, mas não agora. A da expansão da nossa ilha, que é bem legal. E a peneira de bambu. Olha, aqui tem uma imagem mostrando como funciona. E essa peneira é literalmente uma forma de coletar lixo do mar. Como vocês já estão vendo, aqui tem várias coisas que está jogada no mar, porém pode ter outros tipos que a gente não consegue pegar com as mãos. E a peneira vai fazer isso. Mano, ela é perfeita, sem falar que ela dá mais uma lata de comida aberta, essa que recupera muita fome, experiência e um aquário. Bom, para fazer ela, eu preciso fazer um coador super denso e uma peneira de bambu. Vamos de coador, né? O coador é na mesa avançada com uma rede densa e 6 gravetos. A rede densa é 6 linhas. Para nossa sorte, a gente tem 5. Pera aí. Vem cá, vem cá. Cadê? Pra nossa sorte, nós temos 8. Ó, rede densa, coador super denso. Foi. Agora falta a peneira de bambu, que é um baú, 8 bambu e 2 tábuas. Um baú é 4 madeiras aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Baú de receitas. Ó, aparentemente a música é baú de receitas. Então esse é um baú que não serve pra outras coisas. Tábua a gente tem, só vai faltar bambu. Bambu sempre tem por aqui, né? Vamos pescar uns bambuzinhos. Opa, cuidado com o tubarão aqui. Vocês viram? Quase me mordeu. Mano, eu já aprendi aqui. Eu sempre tenho que estar ligeiro olhando para tudo e todos. Tá, vamos esperar nascer mais bambu agora. Olha, veio mais bambu aqui. Deixa eu pegar. Ui.
Tá, temos 7. Ali tem um barril. Eu acho que dá pra ter bambu no barril, né? Ou não? Não. Mano do céu. Já tá anoitecendo e até agora eu não achei nenhum bambu aqui no oceano. Tem até um tubarão lá longe. Eu tava pensando, já que a gente sempre tá indo pra esse lado aqui, eu vou colocar a nossa rede bem aqui, olha. E tudo que passar assim, ó, vai pegar. Bom, de qualquer forma, isso tá demorando muito. Vamos dormir e vamos torcer pra que amanhã cedo isso aconteça. Meu Deus, já acordei com um aviso de tubarão. Bambu! Boa, temos 9 bambu. Agora a gente faz uma peneira de bambu. Boa, missão feita. Deixa eu pegar essas recompensas aqui. Vou colocar o aquário. Por enquanto eu vou deixar ele aqui. Eu queria muito comer assim ensopado aqui já de coelho aberto, mas é uma comida que recupera muita energia. Bom, eu tenho que me arriscar. Olha a nossa vida recuperando. Boa. Ó, eu quero colocar a peneira bem aqui. Agora a gente coloca esse coador. Clica na rede. Tá, ela já pegou essas duas tábuas que a gente pegou, que a gente largou, né, quer dizer. Olha, tem vários tipos de coadores. O que a gente tá usando é o super denso. A gente pode conseguir pepita de ferro, muito bom. Pepita de ouro, cascalho pra transformar em minério, bambu, cana de açúcar, baú de tesouro, caixa de fechadura, caixa normal, lata, mensagem na garrafa. Tem muita coisa que dá pra conseguir. Tá. Eu acho que agora a gente pode finalmente começar a progredir de verdade. Eu tô muito animado com isso, mano. A gente vai sobreviver. A gente vai sobreviver. Então, eu tô sentindo sede. É a primeira vez que isso acontece comigo e eu tô pensando aqui. Eu não ganhei nenhuma água até agora. A única coisa que eu ganhei foi comida enlatada que eu não consigo nem comer. Então, a única solução que eu tenho pra minha sede é tomar água do mar. Mas a água do mar é salgada, isso não vai me fazer bem. Bom, eu acho que por mais que eu esteja com pouca sede, agora é a hora pra testar. É, eu sabia que isso não ia funcionar bem. Eu ganhei um efeito de sede, mano. E a água que eu tomei ficou verde. Mano, eu sabia que tomar água salgada não ia funcionar bem. Bom, de qualquer forma, hoje eu quero finalmente expandir essa jangada. Fazer uma coisa aqui de pra morar, né? Porque querendo ou não, aqui ó, aqui tá o leme, né? O remo, é leme, acho que é leme. Aqui tá nossa rede de pesca e acabou. Tudo tá aqui, eu não tenho espaço pra nada. Olha, a nossa peneira já pescou algumas coisas. Além de pepita de ouro, cascalho, bambu, linha, ele pegou um baú do tesouro. Vamos abrir ele. Uma barra de ouro? Isso é bom? Eu não sei. Bom, com certeza deve ser. É ouro, né? Deve dar pra fazer muita coisa com ouro. Mano, esse tubarão não sai de perto. Eu tava pensando aqui e tem uma coisa que eu quero muito fazer. Eu quero, mais uma vez, mergulhar atrás de itens. Eu sei que tem um tubarão aqui do meu lado, mas aqui nas minhas missões iniciais tem uma muito importante, que é um abridor de latas. E eu preciso muito dele, porque além de ele me dar uma bandagem pra recuperar minha vida, eu vou literalmente poder abrir latas. E eu tenho 4 latas de comida. A única coisa que eu não consigo fazer aqui é o vermelho rosa. Porém, ele dropa da glacilaria. Porém, ele dropa dessa plantinha aqui. Eu tenho certeza que ela tá por aqui. Eu já explorei aqui, não tava. Então, eu quero explorar aquela parte ali agora. Deixa eu fazer mais um gancho antes, que eu vi que tem um barril ali, ó. Vamos pegar. Pegar essas linhas também, que é importante. E o bambu. Ai, mano, ele já me atacou. Tá, pera. Vamos abrir esse barril aqui. Pepita de ferro! Isso é perfeito! Com essa uma pepita de ferro que a gente conseguiu, agora a gente tem o suficiente pra finalmente fazer uma barra de ferro. Pra quem não sabe, essa barra de ferro é um dos 3 itens que a gente precisa pra fazer o abridor de latas, então isso é muito bom. Agora só falta o corante vermelho mesmo. Tá, pera, já tá ficando de noite? Vamos dormir pra descansar e vamos lá assim que a gente acordar. Tá, o tubarão tá aqui e o que eu quero eu acho que tá ali. Pera, eu vou vir pra esse lado aqui pra atrair o tubarão. Ó, o tubarão tá aqui. Da primeira vacilo que ele der indo pra lá, eu já vou. Quer saber, eu vou agora. 3, 2, 1 e... Pô! Eu acho que é esse aqui. Pega, pega, corre, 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 por favor, por favor, corre, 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 corre. Nossa, o tubarão vindo aqui, mano do céu. Ainda bem que deu certo. Bom, o importante é, agora a gente é capaz de fazer o corante vermelho e o abridor de latas. Finalmente, completamos a missão. Vamos até pegar nossa bandagem de recompensa. Vamos deixar ela aqui por enquanto. E vamos abrir uma dessas latas aqui, só pra ver como que funciona. Bom, vamos comer, né? Olha, ela dá regeneração. Mano, que coisa boa. Bom, basicamente daqui já fizemos tudo, menos a refinaria da água. Deixa eu dar uma olhada como funciona ela. Eu vou precisar de 2 tábuas, tenho. 5 plásticos, tenho. 2 ferros, não. E fogueira, não. A fogueira faz como? 3 carvões, 5 pedras e 3 gravetos. Pra conseguir carvão, eu posso pegar cascalho na peneira e vou conseguir. Bom, uma das missões futuras já é fazer a peneira, então eu acho que vale a pena. Vai ajudar a gente na construção da nossa base, porque a gente vai ter mais itens, né? E eu queria uma fogueira. Olha, tem mais uma caixa aqui, ó. Ah,
Meu lápis lazuli, bom. Bom, deixa eu fazer umas tábuas aqui, porque com essas tábuas eu consigo fazer um baú. Pronto. Eu sei que não é a melhor coisa do mundo, mas um baúzinho já vai ajudar, porque a nossa mochila tá lotando. Ó, combinei tudo que tinha na mochila e um pouco mais. Tá, de qualquer forma, então, vamos atrás de fazer essa peneira de minérios. Vou precisar de 4 tábuas, prego e cerca de carvalho. Pera, não tenho prego. O prego eu posso fazer ou colocando uma pepita pra fazer um, ou nessa mesa avançada, uma pepita pra fazer logo 3. Então, na realidade, eu não posso minerar enquanto... nem ferrando. Temos 2 pepitas aqui. Tá, pera. Tá, temos os pregos. Mano, a gente tá tendo sorte, isso é um sinal. Deixa eu vir aqui nessa mesa de trabalho também. Vamos fazer as cercas que tá pedindo. Tá, o que que falta? O martelo eu tenho aqui. Não, eu gastei meu martelo? Tá, eu tenho que arrumar outro martelo. O martelo é até que fácil. Pra conseguir ele é 1 graveto e 2 pepitas. Só que agora a gente não teve sorte. A gente abriu aqui o baú e não tinha. Bom, eu acho que a melhor alternativa que eu tenho agora é continuar pescando esses itens aqui, esperando vir os barris. Olha o barril aqui, pronto. Ah, não veio. Será que dá pra eu tomar água da chuva? Não, não dá. Ia ser bom se desse, né? Porque querendo não, água da chuva é uma água que não é salgada, né? Gente, eu tô dando uma olhada aqui e tem uma missão que a gente tem que fazer. Um coletor de água da chuva. Porém, eu tô olhando aqui as coisas e eu não tenho como fazer ainda, infelizmente. Vai usar fornalha, que eu não tenho como fazer ainda. E também ia precisar de carvão. Então, acho que não vai rolar isso por agora. Bom, acho que a única coisa que eu tenho pra fazer agora mesmo, então, é pegar uma cadeirinha aqui, olha. Vamos esperar, né? Vamos esperar a chuva passar, vamos esperar acontecer as coisas, nossa peneira pescar aqui, aparecer os barril e tentar sobreviver desse tubarão enquanto isso. Bom, gente, passou um tempinho, tá chovendo, parou aquela chuva e começou outra, já tá anoitecendo. Nossa, pior que tá lindo aqui, né? Bom, de qualquer forma, o que importa é... Tchararam! Baú do tesouro. Brincadeira, tem 2 pepitas de ferro aqui. Diamante! Mano, com diamante eu posso fazer uma malha de diamante pra peneira, eu posso fazer um gancho de pesca de diamante, um coador super denso e um coador reforçado. O coador super denso, ele pega as mesmas coisas que o meu, só que a diferença é que ele vai durar bem mais. Também posso utilizar pra fazer uma prateleira nível 3 e é isso. Uou, eu fiquei olhando só um pouquinho as 60 e já ficou de noite. Olha o tubarão ali. Bom, não vamos perder tempo, né? Vamos dormir que a gente tem muita coisa pra fazer. Bom, teoricamente a gente tem tudo agora, não é? Ah não, eu tenho que fazer um martelo, eu tenho que fazer um pouquinho mais de tábua só. E agora a gente faz a peneira. Boa, mais uma missão concluída. Porém, pra peneira funcionar a gente precisa de uma malha de linha. Precisa de 8 linhas, né? 6, 7, 8. Tá aqui. Malha de linha. E a recompensa dessa missão é uma malha de linha de sílex. Já é bem melhor. Bom, com a malha de linha, a gente pode conseguir pegando as folhas, transformar em muda de carvalho, maçã, maçã dourada ultra raro e bicho da seda para conseguir mais lã. Colocando terra, a gente pode conseguir várias sementes. É, basicamente é isso. Acho que não vale muito a pena, não. Acho que o rolê é usar essa de sílex mesmo. Agora a gente vem aqui, pega os cascalhos que a gente tem e pode peneirar. Bom, agora com isso a gente pode conseguir carvão. A gente ainda não tá muito próximo de conseguir, mas a gente pode agora. E aí, assim que a gente tiver o carvão, a gente vai poder fazer a refinaria da água. Vamos ganhar até 5 copos d'água purificada como recompensa. Mas isso é detalhe, agora a gente tem que esperar a gente conseguir cascalho aqui. Então, enquanto não vem vindo cascalho pra gente conseguir carvão, vamos pro próximo objetivo, que é a melhoria da nossa jangada. Vamos começar a expandir ela. Peraí, eu tô falando que você vai ficar com fome. Deixa eu só pegar o abridor de lata aqui, abrir mais uma latinha de frango. Comer aqui, ó, e tomar água. Bom, olhando aqui a nossa jangada, a gente tem pouquíssimas coisas, né, na realidade. Ó, tem mais cascalho aqui. Carvão, boa! Temos 1 carvão de 3 que a gente precisa. Pronto, aproveitei e dei uma organizada aqui no nosso baúzinho, né? Boa, conseguimos uma pepita de ferro. Bom, para fazer essa melhoria da nossa jangada aqui, eu queria testar algumas coisas. Eu queria expandir ela um pouco para os lados, obviamente, pelo menos 2 para cada lado, e um pouco para trás e fazer um segundo andar. Ou quem sabe expandir ela 3 para cada lado, fazer um segundo andar aqui e aqui poder fazer uma plantação no futuro. Bom, são muitas possibilidades. Vamos ver quantas plataformas a gente consegue fazer por enquanto. Pronto, conseguimos fazer 21 plataformas. Ah, e eu pesquisei aqui também, parece que tem uma cerca muito legal que a gente pode fazer, colocando uma madeira de carvalho e 2 cordas, a gente pode fazer uma cerca de corda. Mas a corda faz como? Ah, 4 linhas. Eu tenho linha no inventário aqui? Pera, ele tem linha, vou te pegar. Bom, abrindo nosso inventário de criação aqui, tem algumas coisas, como um copo de madeira e várias outras que a gente pode fazer. Ó, tem uma fogueira bonita aqui também. Mas o que eu quero fazer agora é a corda. Vamos fazer 2 vezes a corda? E agora, vindo aqui, deixa eu ter que pescar aquela madeira ali, calma ali. Não pesquei? Aqui. Pronto, com isso eu consegui fazer 4 cercas de corda. Deixa eu ver, sei lá, como eu tô pensando. Olha que linda! Tá, eu vou querer ela, com certeza. Deixa eu quebrar aqui e guardar. Por agora, vamos seguir o plano de expandir 3 para cada lado. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Eu acho que dá para deixar nossa redinha de pesca aqui por enquanto, né? Dá para colocar até mais uma aqui depois. Ah, vou deixar o buraco para ter mais uma aqui depois.
Ó, vai ter duas aqui e vai ter duas aqui. Tá bom. Eu acredito que de expandir a nossa base já está pronto. Agora tá na hora de deixá-la boa. Uma coisa que eu tava pensando é em como fazer a nossa base. E eu tive uma ideia pro segundo andar. Só que parando pra pensar aqui, eu tô com medo da base ficar pequena. Então eu vou ter que expandir mais um pra cá. Deixa eu pegar esses bambu aqui, essas madeiras. Pega essas linhas aqui, lança mais plataformas. Depois eu expando pra lá. Por enquanto, só de ter aqui já tá ótimo. Ó, lança mais umas cerquinhas aqui, de boas. E ó, vocês lembram dessa plataforma com suporte? Aqui, olha. Vai ser dessa altura aqui o segundo andar. Mano, vai ficar legal. Pronto, ó, vai ser assim. Aqui eu não vou colocar nenhuma, não. Acho que não fica tão legal colocar aqui. Eu vou ver depois, mas eu acredito que eu não vou colocar nada aqui no meio. Eu vou fazer só a junção assim. Pegamos uma mensagem numa garrafa. Ah, não tinha nada nela. Bom, tá, né? Deixa eu tomar uma aguinha aqui do mar, que nós tá precisando. Bom, enquanto a gente não consegue achar nenhum recurso que a gente precisa aqui no mar, eu vou ir reajustando a nossa jangada, porque tem muita coisa pra melhorar nela ainda. Ó, aqui, ó, fizemos plataformas. Boa, deu pra fazer 8. A gente junta elas aqui, olha. É, acabou já. Uma coisa que eu queria fazer muito, mas eu não consigo agora, é pegar esse carvão aqui, fazer tochas, né? Tochas são úteis. Por enquanto, eu vou deixar a tocha aqui só pra iluminar, mas eu não quero fazer isso, eu quero fazer uma coisa melhor. Pera aí, eu acho que eu consigo sim, na realidade. Pera aí, ó, coloca a pepita aqui em tudo, a tocha no meio, pega o martelinho aqui, ó. Faz a lanterna. Eu precisava de uma plataforma normal pra testar, mas eu não tenho ela. Ah, eu tenho uma aqui, né? Pode ser essa aqui. Plataforma normal e lanterna. Aí o meu plano é, em vez de colocar um pilar nessa parte aqui, ó, colocar essa plataforma de lanterna pra iluminar. Aí eu acho que eu vou fazer uma... Au! Que isso? Não sei me atacar por esse buraco. Eu vou fazer uma escadaria, sabe? Bom, por enquanto, vamos mudando tudo de lugar aqui. Olha, essa peneira aqui, ele vai ser o local dela. Eu quero colocar ela bem aqui no cantinho, por causa que ela é meio transparente e tal, aí vai ser mais útil. Essa bancada de criação que a gente sempre tá usando, eu quero deixar aqui. Já essa bancada básica, eu quero colocar ela daquele lado ali. Quero deixar ela bem aqui. Aí a mochila, por enquanto, eu vou deixar aqui. Quando eu tiver o segundo andar, eu quero mover tanto o baú quanto a minha mochila pra cima. Mas por enquanto a gente não tem, né? Então vamos aceitando assim, né? Ó, viu mais bambu aqui. Meu Deus do céu, para. Dá pra fazer outro? Gente, eu não consigo fazer outro gancho por causa que eu não tenho linha. Vou ter que pular ali e pegar. Sai, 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 tubarão! Nossa, eu consegui dar um tapa nele. Tá, calma. Faz o gancho e pega o barril ali. Ah, só veio coisa ruim. Bom, tanto faz. Fizemos mais plataformas aqui. Bom, de qualquer forma, enquanto a gente não consegue mais recursos para fazer o resto das coisas da casa, a gente fez 3 missões. Tanto a da plataforma aqui, que a gente vai ganhar um salmão enlatado, um martelo e cerca de corda. Eu não precisava ter feito. Bom, tanto faz. Olha, a gente vai poder terminar aqui então, pelo menos, ó. Cerquinha de corda. Pronto, bem melhor. Eu não sei se eu vou querer espalhar cerca de corda por outro canto por enquanto, então vamos guardar aqui, assim. Vamos deixar aqui bonitinho. O martelo vai ser bem útil para outros crafts que a gente vai ter que fazer depois. Mano, a noite é linda, né? Eu gosto muito de quando fica de noite nossa jangada. Eu quero ver quando ficar de noite em dia tiver a nossa plataforma com lanterna aqui, mano. Porque, mano, olha como tá agora. Olha o breu. Eu tô usando essas tochinhas meia boca aqui, né, por enquanto. Mas depois vai ficar bom. Vocês vão ver. Que isso, tubarão? Tá, vamos dormir. Tá começando a dar problema aqui. Beleza, bambu. Linha. Tá, agora a gente vai ter plataforma. Pega aqui, põe a de lanterna. Falta 6 plataformas pra gente concluir. Enquanto isso, deixa eu ver se tem algum tipo de escada. Deixa eu pegar essas madeiras aqui, né? Ele tá fazendo o segundo andar, mas a gente não viu como vai subir nele. Olha, vendo aqui na nossa bancada de criação, tem umas escadas aqui. Obviamente eu vou fazer a de carvalho, porque é o que eu tenho condições, né? Porém, pra fazer ela, eu preciso de 4 tábuas, que eu sei como fazer. E também eu preciso de viga de madeira de carvalho. Como consigo uma viga de madeira de carvalho? Com tronco. Ó, eu consegui fazer 4 escadas. Deixa eu ver como que funciona. Pronto, ó. Achei esse andaimezinho aqui, essa mesa de trabalho aqui, que nem sequer funciona, mas ela vai servir, ó, de apoio pra escada. Olha que legal aqui, ó. Pronto, já temos acesso ao segundo andar agora. Eu só não diria que é muito seguro. Que é muito seguro. Mas já tá começando a fluir. Ó o barril. Nossa, veio bastante ferro. Pronto. Escada do segundo andar concluído. Obviamente ele ainda não tá, tipo assim, muito seguro, mas já é um começo, né? Pronto. Eu quero fazer uma janelinha, umas coisinhas bonitinhas, assim, uns telhados e tudo mais. Porém, é mais difícil do que parece. Mas a gente já pode levar nossa cama pra lá. Quero dormir aqui, assim, olha. A cadeira eu quero deixar aqui na frente da jangada, porque quando a gente tiver que pilotar ela, fica fácil. Também bem aqui eu quero deixar o nosso aquário. Olha que bonitinho. Vamos comer. Vamos abrir essa lata de salmão enlatado aqui e vamos comer também. Nossa, não recuperou nada de fome. Vamos comer mais uma lata aqui de comida.
Olha, mas agora falando mais sério aqui, parando pra pensar, eu já tô bem satisfeito com o resultado da nossa jangada. Obviamente, como eu falei, eu quero fazer um telhadinho aqui, quero fazer umas plantações aqui, quero fazer mais peneiras dessa. Ó, conseguimos uma bússola. Pra que será? Mano, acabou de começar uma tempestade e tem um tubarão na minha frente. Isso é um sinal. Eu preciso caçar ele. Eu vou pular. Brincadeira, imagina, vou morrer. E aí, gente, bom dia! Tudo bom com vocês? Eu tô bom. Bom, tá dando uma chuva aqui de verão, mas é uma chuva fraca. Não tá tendo vento praticamente, não tá tendo tornado, não tá tendo nada, então não precisa me preocupar. Ah, aliás, pra quem não viu, olha como tá ficando essa jangada. Assim, não tá ultra da hora, mas tá fluindo, né? No último vídeo a gente começou a reformar ela. Obviamente, né? Ainda tem algumas coisas pra melhorar, mas já tá começando a ficar como eu quero. Bom, uma coisa que eu tava fazendo antes de acabar o último episódio era usar essa peneira aqui pra gente poder peneirar cascalho, porque eu preciso muito conseguir carvão. E esse é o único jeito de conseguir carvão atualmente. Eu preciso de 3 carvões para a gente poder progredir aqui no modpack. Ó, temos um. É, e temos um. Acabou por aí. Pro dia de hoje, a gente tem várias missões legais para fazer. A que eu quero focar é principalmente esse daqui, da churrasqueira. Fazendo a churrasqueira, a gente vai ganhar um abridor de latas, carne de porco enlatada e alguma semente aleatória. Isso é muito bom. Mas a parte boa da churrasqueira é que com ela, a gente pode assar alimentos 3 vezes mais rápido que o normal. Só que para fazer ela é meio complicado. Mas aí você pode se perguntar, mas por que você quer assar alimentos sendo que você quase não tem o que comer? Então, isso é outro problema que eu quero resolver. Água e comida são duas coisas essenciais numa vida como essa que eu tenho aqui, que é totalmente perigosa e eu não tenho garantia do que vai acontecer amanhã. Nossa, e olha só como ficou a nossa jangada iluminada pela noite. Bem melhor, né? Ó, e se vocês olharem aqui na nossa peneira de bambu, que tá quase estragando, por sinal, ó, estragou. A gente tem 7 tipos de coadores. O coador super denso sólido, o coador sólido, o coador super denso reforçado, o coador super denso, o reforçado e a rede de pescador. Olha quantos tipos de peixes a gente consegue assim. E agora acho que vocês entenderam o porquê de eu querer a nossa churrasqueira, né? Bom, deixa eu colocar essa malha de linha aqui. Dá? Não, não dá. Bom, já tá ficando de noite e eu acho que a noite não vai reservar nada de bom pra nós. Então, por mais que seja lua cheia e eu amo a lua cheia... Nossa, que céu lindo, né? Eu acho que o melhor agora é a gente dormir. Não é não, Baco? Ah, bandia, povo, bandia. Bom, o que eu quero fazer agora é mais 3 peneiras de bambu, porque a gente tem um espaço aqui, outro aqui e mais 2 aqui. Com essas peneiras de bambu, a gente vai ter muito espaço para fazer muitas coisas. Aliás, deixa eu fazer logo 2 baús de carvalho. Olha, que fizemos uma missão, por causa que aqui no nosso quarto a gente precisa de mais espaço para guardar as coisas. Vamos colocar um baú aqui por enquanto. É, vamos deixar o baú ali por enquanto. Vamos colocar outro aqui assim, ó, debaixo da escada. Olha, eu aprendi a fechar o baú, é só apertar shift aqui, ó. Bom, de qualquer forma, deixa eu ver como que faz as peneiras de bambu. Na real, peraí, eu posso pegar uma lata e alguma coisa... Beterraba? A gente vai poder plantar beterraba depois. Tá, guarda aqui essa beterraba. É que eu fiz uma missão de armazenamento que eu nem sabia que existia. Ah, vai ter uma missão pra gente fazer plantação depois. Tomara que dê pra plantar bambu, que a gente vai usar ele bastante pra fazer as coisas na nossa casa, né? De qualquer forma, pra fazer a peneira de bambu é até que é fácil. É 8 bambus, 2 madeiras e 1 baú de receitas. Deixa eu abrir essa latinha de carne enlatada aqui pra gente ter o que comer. E eu vou ter que tomar um pouquinho de água do mar para matar minha sede. Logo, logo a gente já vai ter o filtro da água. A gente já vai resolver esse problema também. Bom, de qualquer forma, deixa eu fazer 3 baús de receita. Bom, gente, eu preciso de alguns itens para poder pescar. E esses itens são de madeira. Sai, sai, tubarão! Nossa, consegui. Pronto, outro gancho de pesca. Mano, foi por pouco ali que o tubarão não tá com a gente. Tá, a gente já consegue fazer a peneira de bambu? Consegue. Uma, só uma. Bom, tá tudo bem. Já vamos colocar ela aqui. Temos 2 agora. A gente vai fazer a terceira e a quarta daqui a pouco. Tá, enquanto isso, eu vou fazer uma rede densa e uma rede normal. Tá, agora a gente transforma em um coador denso e um coador super denso. Cada um deles tem a sua própria utilidade. O coador super denso é aquele que a gente já conhece. Vai pegar todos esses tipos de item. E o coador denso, ele vai pegar esses outros, como barril, argila, pra gente poder fazer um telhado com tijolos e alguns tipos de madeira variados que a gente não tem ainda. Ó, como essa daqui. Já as outras peneiras, eu vou, por enquanto, duplicar essas coisas aqui. Mas no futuro, quem sabe após a gente fazer as missões, eu já quero fazer uma pra pescar peixe e mais uma dessa de madeira, pra gente conseguir vários tipos de madeira legal. Afinal, já que a gente vai ter que ficar nessa jangada por um tempo até conseguir achar uma ilha, eu quero ter coisas boas. Por sinal, a gente finalmente tem 8 pedregulhos depois de muito, muito, muito tempo esperando. A gente vai poder finalmente ter uma fornalha. Meu Deus do céu. Pelo que eu vi aqui, no futuro a gente vai ter que fazer uma super fornalha. Eu tinha visto aqui, ó, fornalha boladona. Mas eu acho que isso não é por agora, não. Aqui, ó, fornalha top. Vai precisar de um alto forno, engrenagem de ferro, bloco de ferro e viga de madeira. Então, tipo assim, a gente não tá tão perto disso ainda, não. Essa daqui vai ter que bastar por agora. Mas como eu não vou usar ela ainda, eu vou guardar ela aqui no nosso baú de construção. Olha, já pegamos um barril aqui. Deixa eu usar esse baú aqui do quarto pra guardar minério. De qualquer forma, um dos nossos
nossos objetivos principais de hoje, antes de fazer a churrasqueira, é ter água. Porque tem que ficar tomando essa água aqui do mar toda salgada, vai me fazer mal. Já tá fazendo, já fico com sede. Isso é no começo, depois eu vou começar a ter náusea, problema no estômago. E como vocês estão vendo, eu tô no hardcore, eu posso morrer fazendo isso. Então, uma refinaria de água ia ser perfeito. O problema é os ferros. Eu não sei se eu consigo ter tanto ferro aqui, vamos ver. Ó, eu preciso de 3 carvões e 2 barras de ferro. Temos uma barra de ferro e 1 carvão por enquanto. Ó, 2 tábuas que vai precisar, a gente já tem. Vai utilizar 5 plásticos, barra de ferro, tábua e uma fogueira, que vai usar 3 carvões, 5 pedregulhos e 3 gravetos. Carvão, 3 aqui também, agora só falta os pedregulhos. Será que eu tenho pedregulho aqui? Não. Olha aqui, completamos uma missão. Mas que missão foi essa? Acho que era uma missão mais básica, daí não tinha recompensa. De qualquer forma, a gente precisa agora dos carvões e de pedregulho. É, mas realmente, a única forma de conseguir pedregulho até agora, eu achei que é nos barril, então tem que ter sorte para vir mais barril aqui. E o carvão é do cascalho que a gente pode conseguir aqui. Ah, isso aqui é madeira. Ah, que ótimo. Bom, deixa eu guardar essas outras pepitas de ouro. E agora já temos 11 pepitas de ferro. Falta 7. E os carvões, né? Claro. Bom, já que a gente só depende da sorte agora para as coisas, vamos tirar uma soneca e a gente continua daqui a pouco. Mano, olha isso! Calma! Não! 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 Sai! Mano do céu, vocês viram isso? Bandagem, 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 usa bandagem. Mano do céu, quase foi o meu fim. Vocês viram isso? Eu tava pescando, o tubarão me derrubou pro buraco e continuou me atacando. Mano, podia ter sido o meu fim aquilo. Eu preciso urgente de formas de recuperar minha vida e me cuidar, mano. Eu tô desacreditado até agora que isso aconteceu. Bom, de qualquer forma, eu consegui bastante cascalho desse tempo pra cá. Então, vamos ver se a gente consegue alguma coisa boa. Carvão, boa. Boa, mais carvão. Boa, temos 3 carvões. Que alegria. Deixa eu guardar os minérios aqui em cima já. Misturar essas pepitas aqui. Bom, agora falta apenas 2 pepitas de ferro para ter 18, poder fazer 2 barras. E os pedregulhos. Já o filtro de lã é 1 carvão, 1 tábua e 1 lã. Eu tenho 1 carvão sobrando? Tenho. 1 carvão, 1 tábua e 1 lã. Tá, a lã tem aqui embaixo, se eu não me engano. Aqui, ó. Pronto. Tá. Filtro de lã completo. Olha, por sinal, se a gente usar uma malha de linha com essas terras que a gente tem, a gente pode conseguir várias sementes, como milho, por exemplo. Ou até um vaso de flores, né? Outra coisa muito importante que a gente pode conseguir é misturar essa areia com esse corante que sobrou e cascalho, pra gente poder fazer o concreto vermelho pra finalmente a gente ter a churrasqueira. Mas antes eu quero muito ter a peneira de água, acho que é muito importante agora. Opa, calma aí, calma aí. As pepitas de ferro já foram. Vamos craftar aqui. Uma barra de ferro. 2 barras de ferro. Agora só falta mesmo o pedregulho, porque até o filtro de lã a gente já tem. Enquanto isso, vamos ver o que falta pra gente poder fazer as outras peneiras aqui. Na realidade, peraí, se eu fizer tábua de carvalho aqui, eu acho que já posso fazer as peneiras. É, já podia. Vou fazer um coador super denso aqui. Vamos fazer mais um, vai. Pronto. Agora temos 4 redes coletando itens pra nós. Boa. Olha quanto barril. Pera. Conseguimos ter uma pedra lisa. Pedregulho. Bom, não é muito, mas já temos um pedregulho. Na realidade, agora que a gente já está próximo de fazer a nossa churrasqueira, eu acho que eu vou trocar uma dessas redes aqui pela rede que a gente consegue pescar peixes. Ó, a tarefa é conseguir vários peixes além de fazer a rede, né? A rede é uma rede normal e 6 canas de açúcar. A rede normal é 3 linhas, né? Rede normal. Eu vou pegar as canas de açúcar que a gente já tem aqui, fazer uma rede de pescador. Pronto, a primeira parte já foi. Vamos tirar essa rede aqui por enquanto e colocar aqui. Eu preciso ter isca para fazer essa daqui? Bom, a parte boa é que não é tão difícil conseguir uma isca. Se for minhoca, né, no caso. Se eu não me engano, eu tenho que pegar terra. E eu vou precisar de uma terra, bambu e uma barra de ferro. Olha, um bambu a gente tem. Uma terra também. Só vai faltar uma pepita de ferro. E agora que a gente tem vários desses coador super denso, não deve ser tão difícil conseguir uma única pepita de ferro, né? Mano, eu fui atacado de novo. Olha a nossa vida. Eu não tenho como me alimentar, eu não tenho como me defender, eu não tenho nada que eu possa fazer. Nesse exato momento, a gente não pode cometer um mínimo erro. Tá, boa, pepita de ferro veio aqui. Terra, ferro, bambu. Pelo que eu entendi, a gente devia colocar uma terra aqui e usar essa pá. Conseguimos uma. Boa, vamos colocar ela aqui. Tá, pera aí, já que é assim, vamos fazer o seguinte. Olha, eu subi uma torre de terra e olha isso. O mar é infinito. Gente, eu coloquei aqui pro Minecraft enxergar mais longe e olha isso, não tem nada. Bom, vamos cavar essas terras aqui. Ó, tem mais um barril ali.
Pedra, pedra? Não. Boa, pedregulho. Pescamos uma linha, né? Não foi a melhor coisa do mundo, mas... Temos 6 iscas agora. Ó, pescamos um Lúcio almiscarado. Bom, vamos deixar aqui juntando os peixes. E eu acho que não me resta escolha fora eu fazer essas pedras aqui virarem pedregulho na base da picareta. Eu não queria ter que gastar recursos com esse tipo de coisa, mas a gente tá precisando urgente. Olha a nossa vida. Tá, vamos pegar tudo aqui e vamos começar os crafts. Tá, vamos lá. Fogueira e refinaria de água. Tá, uou, finalmente conseguimos. Agora com ela a gente pega a recompensa, que é 5 copos d'água purificada. Vamos tomar o primeiro aqui, né? Dá pra colocar ele no chão? Não, tá. E como que funciona? Ó, eu tenho um copo vazio, eu consigo pegar água do mar? Copo com água salgada. Bom, eu vou deixar ele temporariamente. Mano, que trovão foi esse? Digamos que eu tenha colocado esse negócio aqui no meio e eu me arrependi. Mano, olha o vento. Eu acho que tá vindo uma tempestade. Tá, aqui eu posso colocar o nosso filtro da lã. E aqui eu acho que eu coloco um copo de água salgada. Aí aqui o carvão pra aquecer tudo. Vocês viram? Gente, acho que tá se formando uma tempestade das grandes. Olha quanto peixe a gente já pescou, que ótimo. Bom, eu tô olhando a criação aqui da churrasqueira. E a última coisa que falta é concreto vermelho. Que barulho é esse? Vocês estão ouvindo esse barulho? Que barulho é esse? Quem tomou dano? Por acaso tá chovendo granizo? Espera, calma. Pega a nossa cama, desce aqui. Essa noite a gente vai dormir aqui embaixo. Mano, essa tempestade de granizo tá piorando. A gente vai ter que dormir aqui mesmo. Bom, enquanto isso, vamos tentar resolver a nossa própria vida. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. A gente precisa transformar esse cimento em concreto. E a única forma disso é molhando ele. Mas eu definitivamente não vou entrar na água agora. Mano, a tempestade tá piorando. A tempestade tá piorando muito. Olha essa ventania, o que tá acontecendo? Gente do céu, tá ventando muito, eu não vou sair daqui de baixo. Peguei uma cerca de corda que eu tinha aqui, olha. Vou deixar ela aqui perto da nossa cama pra gente se segurar aqui. Meu Deus, olha, não dá pra enxergar nada. Acho que o melhor na situação é a gente dormir. E tem mais um tubarão ali. Tá, vamos dormir. Tá, eu acho que a chuva tá passando. A ventania não passou, mas a tempestade diminuiu já. Tem até um arco-íris ali. É, tá indo pra lá a tempestade. Tá, isso é muito bom. Vamos aproveitar essa oportunidade aqui que a gente tem agora. Não preciso tomar água ainda, né? Não. Eu tenho uma ideia pra gente conseguir pegar esse cimento aqui. Olha, já que ele tem gravidade e ele vai cair, a gente vem aqui desse lado que é seguro. Coloca um aqui, eles vão endurecer. Pronto. Agora a gente fica bem desse lado aqui, ó, pra atrair o tubarão. Cadê aquela picareta que eu havia feito? Quebra esses dois aqui. Ah, eles querem aqui dentro. Pega, volta pra cá. Tá. Boa, tamo vivo. Agora eu não percebi. Eu preciso de mais um corante. Eu preciso do corante. Meu Deus do céu, como eu vou conseguir outro corante? Eu tenho apenas 2 de vida e eu não posso mergulhar. Calma, deve ter algum jeito. Pera, tem um jeito. Não é o melhor de todos, mas tem. Eu tenho uma fornalha, eu tenho esse peixe aqui. Eu posso esquentar ele usando madeira. Pera aí, deixa eu pegar aqui, transformar ele em peixe cru. Esse aqui também. Peixe cru. Esquenta tudo. Pronto, a gente vai ter comida. Não é bom por causa que não é uma churrasqueira ainda, mas já vai ajudar, gente. A gente precisa recuperar a vida pra poder buscar lá as coisas. Mano, hoje tá sendo um dia muito tenso, sério. Pronto, nossa vida vai começar a recuperar agora. Finalmente a gente vai poder recuperar vidas. O único problema é que eu não posso me arriscar, vou ter que... Opa, deixa eu vir pra cá, pra cima, né? Eu vou ter que descer ali novamente e tentar conseguir mais algum corante vermelho. Eu posso pular ali também, mas outra vez que eu vim pra cá não deu nada certo, eu não quero arriscar aqui de novo. Eu tô com a vida quase cheia, eu não tenho mais nada para comer. Então, pera, tubarão, venha pra cá. Tubarão! Aqui, tubarão! Vem, segue meu cheiro. Isso, vem pra cá. Agora ele se perde. Tá, corre. 3, 2, 1 e pula! Peguei, calma, corre. Tá dando uma ventania aqui agora. Corre. Escapamos. Peguei a planta certa? Peguei. Tá, meu Deus do céu. Tá dando tudo muito louco hoje. Finalmente fizemos a nossa churrasqueira. Deixa ela aqui, que alívio. Bom, nela é bem mais fácil. Além da gente ganhar mais um abridor de lata, mais comida e etc. A gente pode fazer todo tipo de comida nela. Deixa eu guardar esse abridor de lata que a gente tem como reserva. Vamos abrir essa lata de comida aqui já. Tem um coco aqui também. E agora a gente pode simplesmente tentar pescar algum peixinho. Boa, pescamos um peixe dourado, que na realidade é azul. Vamos transformar ele em peixe cru aqui e já vamos colocar pra assar na nossa churrasqueira. Peraí, quer saber? E se eu usar madeira refinada? Foi? Olha os peixinhos esquentando. Já foi? Que rápido! Mano do céu, que alegria! Funcionou! Também, ó, já vamos tomar um copinho d'água purificada aqui pra começar bem o dia. E levar nossa cama de volta aqui pra cima, né? Porque a gente teve que tirar no último dia, né?
Eu consigo mais ela aqui. Ficou bom. Bom, pro dia de hoje, eu tenho algumas coisas que eu quero fazer. Além de eu expandir um pouco a nossa jangada, eu também quero completar algumas missões. Nós temos muitas missões ainda pra fazer, mas uma que eu quero dar bastante foco no dia de hoje é uma bem importante. A do Hora de Plantar. A missão se consiste em fazer 30 plantadeira e 30 plantadeira branca. E com isso de recompensa, eu vou ter várias sementes diferentes pra gente ter alimento. Que atualmente é uma coisa que tá sendo bem escassa, pra ser sincero. Bom, então, vamos ver tudo que a gente precisa e vamos começar essa missão logo, mano. Ah, e já deixa o gostei pra apoiar o mês Lajota, hein? Oi, oh, falando sério agora, olha quantas coisas a gente já tem, mano. Pra quem só tinha antes esse leme aqui, um pouquinho de bambu no chão, mano, tamo bem demais, sério. De qualquer forma, no último vídeo eu consegui fazer essa refinaria aqui de água. Eu pego basicamente copos com água salgada, como por exemplo esse daqui, ó. Pego água salgada, coloco aqui assim. Opa, pegou mais peixe bom aqui, ó, pra nossa missão. Rã e peixe jacaré. Aí, além dessa refinaria de água, a gente também já conseguiu fazer, ó, que da hora. Mano, olha isso. A gente fez literalmente uma churrasqueira em alto mar. Ô, doido demais, né, ó? E agora a gente tem o que comer, literalmente. E ela esquenta as coisas rapidinho, como vocês viram. Bom, já a refinaria da água, pra utilizar ela, a gente vai precisar de... aqui, cascalho. Vou pegar o cascalho, a gente vai colocar aqui nessa peneira até vir um carvão. Agora é só esperar vir o carvãozinho pra nós, né? Vem, carvão! Carvão! Agora! Não veio nada! Agora vai vir. Não, veio sílex. Eu quero carvão. Viu? Minério de ouro. Sílex de novo. Mais minério. A última aí. Sílex aqui de novo. Bom, deixa eu guardar no baú de minério aqui pelo menos, né? Bom, tá tudo bem porque eu ainda não senti sede, mas é que eu quero muito usar essa refinaria de água, porque a gente não utilizou ela nenhuma vez que a gente fez ela, porque precisa de carvão pra utilizar. Bom, esse filtro aqui vai durar bastante ainda, como vocês podem ver, mas o outro já tá pra estragar. Coador denso e esse aqui é o super denso, mas eu tenho outro super denso aqui sobrando, então tá tudo certo. Já esse coador denso aqui, ele é bem legal por causa que ele consegue pra gente vários barril. E no barril pode vir vários itens diferentes aqui do modpack, como pedra, pisa de ferro, muda de carvalho, fragmento de pedra. Será que eu faço com isso? Se tiver 4 fragmentos de pedra, eu posso fazer uma pedra? Ah, não quero não, vai demorar muito. Ó, também temos algumas caixas, caixa do tesouro. E o que mais que a gente coletou aqui? Mais caixa de tesouro, caixa com fechadura. É, acho que só. Bom, vamos abrir as caixas aqui. Carvão, não sei o que veio. Diamante, ouro, boa. Um livro? Tá, legal, gostei. Bom, vamos mesmo assim peneirar o nosso carvãozinho aqui, né? Nosso sílex, né, no caso. O rolê, eu não sei se nosso purificador de água vai aceitar carvão vegetal, mas não custa tentar. Então vamos ficar com sede à força aqui, né? Só pra gastar uma aguinha aqui, ó. Boa. Pegar uma água salgada aqui. Vamos colocar 3 copinhos de água salgada e um carvão vegetal. Vai funcionar? Olha, acendeu fogo. A água tá esquentando e tá passando aqui. Que bonitinho. Tá indo então? Mano, que da hora. Eu nunca tinha visto esse aqui ainda. Mano. Não, na moral, já valeu o gostei, né? Aí, ó, foi. 3 copinhos da água. E gastou um pouco do filtro. Bom, de qualquer forma, digamos que esse filtro aqui não tá num local muito legal. Então, deixa eu pegar a pequenininha aqui e vou mudar ele de lugar. Por enquanto, eu quero deixar ele bem aqui, ó, junto com a churrasqueira. Eu acho que vai ficar legal ali. Deixa eu pegar esse barril aqui. Só traia. Mas tudo bem. Na real, peraí, será que tem como fazer uma garrafa? Porque se eu ficar carregando vários copos d'água, sempre vai ocupar muito espaço, né? Deixa eu dar uma olhada aqui nas missões que a gente tem, olha. A gente tem uma missão de moedor, limpar o mar, e estamos quase fazendo ela. A gente precisa pegar 2 cobre enferrujado e 2 cano enferrujado de cobre. Ah, entendi. Para fazer ela, a gente vai ter que pular aqui e tirar aquele lixo do oceano. Bom, mas enquanto o tubarão estiver aqui, acho que vai ser meio complicado. Tem uma missão também aqui sobre fazer coador super denso sólido. Vai dar uma massa em conserva. Eu acredito que a ideia disso aqui é a gente pegar esse coador, que ele dura mais tempo, né? Eles pegam a mesma coisa que os outros, só que eles duram mais tempo. Bom, vou fazer depois, vai ser útil. Bom, outras missões legais que a gente tem é por esse lado aqui. Uma de fazer um candinho, vai ter que fazer um balde da lava. Mas como eu vou conseguir um balde da lava? Bom, eu ainda não sei. Então, por enquanto, vamos focar nessas outras. Olha, a gente pode fazer um balde de argila, esquentar ele também, né? Vamos ganhar peixe enlatado e um kit médico. E depois a gente pode fazer um barril de madeira, que a gente vai ter que fazer 10 blocos de argila, que com o barril de madeira vai ser mais fácil, e o próprio barril em si, né? E olha, a recompensa é uma garrafa. Tá, pera, o barril de madeira é uma laje e 6 madeiras, né? Vamos começar por ele, então. Primeiro, a gente faz a laje.
Agora o barril. Boa. Primeira parte da missão tá concluída. Acho que um local bom pra deixar ele é aqui, olha. Porque é perto de tudo, sabe? Quando a gente expandir um pouco mais a jangada, a gente vê um lugarzinho melhor, quem sabe também. Agora a gente vai precisar de um balde de argila. Isso também é bem fácil. Afinal, olha quanta argila a gente já tem aqui. Pega aqui, ó. Um, dois, três. O resto eu vou guardar no baú aqui. E faz um balde. Com o balde em mãos, a gente vai ter que pegar aqui a fornalha que a gente quase nunca usa e colocar essas lajes para esquentar esse balde. Enquanto isso, já vamos aproveitar e pegar a recompensa da missão que a gente fez aqui. Ah, não ganhou a recompensa não, deixa quieto. Agora vai ganhar. Ah lá, falei? Kit médico e comida. Deixa eu desenlatar isso aqui, daí a gente já come. Olha, deu regeneração. Boa. A parte boa é que eu vou guardar esse kit médico aqui, olha, que recupera a vida máxima para aquele momento que a gente for descer lá limpar o mar. Vai ser uma ideia boa. Eu tenho uma ideia boa para isso. Bom, o próximo passo é a gente conseguir argila. E assim, tem vários métodos para conseguir argila. E eu queria mostrar um deles para você, que é bem legal. A gente coloca dois bambus aqui, duas madeiras e faz essa marreta. Com essa marreta em mãos, a gente pega blocos como, por exemplo, a própria areia aqui, ó, coloca ela no chão, usa a marreta nela e ela vai virar pó. A gente pega um balde da água, coloca aqui e depois coloca o pó. E virou argila. A gente até poderia fazer esse, se a gente já não tivesse muita argila aqui. Então, missão concluída. Vamos pegar uma recompensa aleatória, argila e a garrafa. O legal da garrafa é porque ela cabe mais do que um copo d'água aqui. O problema dela é que eu não sei se dá pra colocar ela aqui dentro, né? Mas eu sei o jeito da gente conseguir as coisas bem legais nela. Ah, a gente ganhou uma plataforma. Isso é bom, eu acho? Não sei dizer. De qualquer forma, nessa altura do campeonato, a gente já pode andar com a nossa mochilinha equipada, bonita em nós. E guardar as ferramentas que a gente menos usa aqui. E por enquanto até essa garrafa. E bom, a próxima missão que eu quero fazer é essa do Hora de Plantar. E fazer ela vai ser muito bom pra gente ter alimento. Que nem eu falei pra vocês, a gente tem essa farm de peixe aqui, mas a gente precisa esperar muito até vir um peixe, é muito trabalhoso. Se tivesse uma plantação, além de ser mais seguro pra gente não ter chance de ser envenenado, a gente ia ter coisas mais saudáveis pra comer. Então esse é o nosso plano de sobrevivência de hoje. E pra começar ele, a gente vai ter que expandir a plataforma. Nossa, isso aqui vai ser bom, mano. Bom, gente, deixando aqueles ossos de lado, eu descobri uma coisa muito das interessantes. Aqui nas nossas missões, tem uma missão chamada Fragmentos de Minério. É uma que a gente já pode fazer. Pra fazer ela, vamos ignorar a parte de fazer ela. Olha essa recompensa, 60 plataformas. Bom, pra fazer ela, eu preciso de 8 tipos de minério vezes 5. Eu pego esse fragmento, por exemplo, de ouro e junto aqui, olha, até ele virar outro tipo de minério. Acho que mais fácil do que ficar tentando explicar é tentar fazer. Quantos tipos de minério a gente tem? 1, 2, 3, 4, 5. Existem 3 tipos de minério que a gente precisa conseguir, que a gente talvez não tenha ainda. Eu acho que a gente já tem tudo para conseguir na realidade, olha. A única coisa que a gente precisa é pegar essa malha de sílex que a gente tem aqui, misturar com uma... Ué? O que aconteceu? A nossa bancada de trabalho quebrou. Bom, eu sei que tem como fazer uma melhoria dela, mas agora a gente não tem recurso para isso. Enfim, pega um ferro aqui. Tá, aparentemente é um tiquinho mais difícil do que eu pensava. Em vez de precisar de uma barra de ferro, vamos precisar de 8. Vamos esquentar uns ferrinhos aqui, olha, que a gente tem 2. E agora a gente só vai precisar de 2 pepitas de ferro para conseguir. Eu sei que agora no começo tá parecendo um pouco mais difícil essa missão, mas assim que a gente tiver essa próxima peneira, vai ficar muito mais fácil. Eu tenho certeza que vai ser um adianto enorme nas nossas vidas. A gente vai poder expandir toda a nossa jangada aqui, graças às 60 plataformas que a gente vai conseguir. E aí a gente já vai poder também fazer todos os vasos de planta para nossa plantação. Na real, eu acho que dá para adiantar eles, né? Para fazer eles, eu vou precisar de argila esquentada para fazer terracota. Tá bom, eu vou precisar fazer 45 blocos de argila. Eu tenho como fazer tudo isso? 34. É, vai faltar um pouquinho ainda. Esse aqui tem... Qual que tem argila? É, eu vou ter que fazer argila usando areia, então. Então, na real, essa ideia que a gente teve de fazer o barril vai ser muito útil. Vai adiantar um tempo enorme que a gente ia ter que esperar. Tá, vamos fazer tudo aqui virar pó. E depois que tudo virar pó, é facinho. A gente só tem que colocar lá no nosso barril. E enquanto isso, a gente espera aparecer as pepitas de ferro que a gente precisa. Olha, pra ser sincero, essa nossa vida de náufrago tá começando a me ficar confortável. Obviamente a gente passa por várias dificuldades, mas eu tô gostando de como eu tô vivendo, sabe? Eu sinto que a cada dia é um desafio novo e uma nova coisa pra superar. Bom, deixa eu colocar a nossa fornalha aqui por agora. 45 argilas. Colocar 7 troncos aqui, acho que já vai ser o suficiente, né? Já deixa eu fazer mais gancho de pesca de ferro. Ah, esse gancho parece melhor, mas é caro, não vale a pena. Ó, dá pra fazer um martelo de ferro. Tem várias coisas que eu não sabia, mas eu vou fazer o de madeira mesmo, é mais seguro. Eu não me considero em condições de poder gastar assim do nada. Boa!
Veio uma pepitinha de ferro aqui. Se a gente conseguir mais uma, a gente já tem o suficiente. Porque não tá vindo nenhuma. Bom, vamos torcer pra que amanhã venha, né? Vamos dormir. Gente, seguinte. Eu tô pensando aqui. Vocês sabem que quem não tem o que fazer acaba fazendo besteira, né? Eu não tenho o que fazer. Eu tenho que esperar esquentar tudo aqui. Meu, já acabou os recursos aqui? Eu tenho que esquentar tudo que tem aqui dentro. E pra isso, eu preciso de duas coisas. Ou carvão ou madeira. E pra prosseguir na parte dos minérios, eu preciso de ferro. E como eu não tenho o que fazer enquanto eu não conseguir ferro, eu tava pensando aqui... E se eu usasse essa faca aqui pra atacar o tubarão? Aí, se eu conseguir atacar o tubarão, ó, por enquanto eu tô conseguindo bater nele. Tá arriscado, mas tô conseguindo. A gente pode ir ali embaixo e pegar aqueles ferros, que é mais uma missão nossa de limpar o mar. E com a missão de limpar o mar, a gente vai poder mexer com árvore. E mexendo com as árvores, vai ter muita coisa pra fazer. Bom, derrotamos o tubarão, mas pra nosso azar nasceu mais um. Vamos só derrotar esse outro aqui e vamos partir pro ataque. Vem, tubarão! É muito ruim ter que atacar o tubarão. A gente tá tendo sorte que ele não tá conseguindo atacar a gente a tempo. Mano, a vida dele é muito grande. Ai, ele me atacou. Deixa eu comer aqui o peixinho. Tubarão maldito. Não. Mano, olha a minha vida. Calma, calma. Aqui não tem nada de comer. Calma. Aqui não tem nada de comer. Nada. Tem alguma lata? Tem alguma lata? Vou ter que usar o kit médico. Tá, foi. Bom, agora que eu já me risquei tanto, eu tenho que dar um fim nesse tubarão pra conseguir minerar lá. Gente, eu consegui derrotar o tubarão. Aproveita, aproveita. Calma. Minera aqui. Eu consegui derrotar o tubarão. Aproveita, gente. É a nossa chance agora. Pegamos um lixo do mar. Mas por que a missão não foi concluída? Falta mais. Calma, vamos pular pra lá, aproveitar. Vai, pula pra cá. Onde será que tem mais lixo no mar pra gente limpar? Ali! Até agora nem um tubarão, né? Vamos limpar aquele outro lixo ali. Só falta um, mas cadê? Onde que tá o outro? Meu Deus do céu, onde que tá? Onde que tá? Eu não vejo aqui, mas eu não sei se eu tô enxergando alguma coisa ou não. Cara, eu tô vendo outro ali. Eu não sei se nasceu outro, mas eu tô vendo um aqui. Rápido, antes que venha tubarão. Já vai aparecer outros. Pega, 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 pega. Pega, por favor. Foi, foi, corre. Eu tô ficando sem ar. Ai. Oh, não. Cadê a jangada? Cadê a jangada? Tá aqui, tá aqui. Tá de noite, corre, corre. Deu tudo certo. Bom, por enquanto eu não sei o que isso faz, então vamos guardar a gente junto com os tesouros aqui. Deixa eu tomar uma aguinha aqui, né? O problema é que até agora a gente ainda não conseguiu nenhuma pepita de ferro. Bom, não me resta escolha fora dormir, então... Tá, beleza. Passou um tempo aqui considerável, né? Temos aqui as pepitas e tem até algumas outras coisas, mas depois a gente vê. Já fiz alguns pós também aqui, ó, pra gente poder fazer um pouco mais de argila daqui a pouco. Bom, como vocês perceberam, eu não consegui me conter. Eu tive que, né, fazer o resto das argilas. Conseguimos mais um balde de ferro. Legal. E batata. Caraca, por essa eu não esperava. Valeu a pena abrir a caixa, hein? Bom, de qualquer forma, faz aqui. Pronto, 8 ferros. Podemos fazer agora a malha de ferro. Com ela, quando a gente pegar os cascalhos e peneirar, vai vir coisas bem melhores do que vinha anteriormente. E muito em mais quantidade também. Na real, deixa eu ver uma coisa aqui. A única melhoria que eu posso fazer pra ela é diamante mesmo. Olha, levando em conta que não tenho muita utilidade pra diamantes, se eu tiver 8 diamantes, eu vou fazer essa melhoria sim. É, só tenho 2, não dá não. Enfim, de qualquer forma, agora eu vou fazer esses cascalhos aqui pra conseguir minérios. E agora que eu terminei os cascalhos, eu vou fazer uma coisa que eu não faço há um bom tempo. Bom, já que eu tenho um balde de ferro, eu vou guardar o balde de argila. Não vejo porquê. Vou colocar pra esquentar aqui, né? Bom, e o que eu vou fazer aqui agora é uma coisa que há muito tempo a gente não faz. Na realidade, a gente nunca fez ainda aqui no Raft. Uma timelapse. Vou cuidar da nossa rede de pesca, das outras seres, abrindo os itens e tudo mais e separando, arrumar o que precisa ser arrumado e fazer todos os itens que a gente precisa. Vamos lá. Sim, isso é uma timelapse de 30 minutos de eu simplesmente só fazendo minérios, esquentando argila e pescando peixes para ter o que comer. Isso vai ajudar demais na nossa progressão aqui, porque agora a gente vai poder fazer muitas coisas novas aqui no Raftcraft, que antes demoraria dias e episódios, e a gente vai poder fazer agora, quando a gente quiser, graças a esse esforço que a gente teve agora. Então, mano, muito da hora e já vale o seu gostei. Ô, chuvinha boa, tem que fazer um coletor de água da chuva depois. Eu tava olhando aqui, olha, a gente tem um coletor de água da chuva pra fazer. E nem é tão complicado não, na real, dá pra fazer depois. Mas a gente ainda tem 3 copos d'água, então não precisa. Por sinal, temos recompensas. O que é isso aqui? Barra de ouro, experiência, e aqui uma fogueira. Pô, legal. Vamos guardar aqui por enquanto. Esse aqui é o baú das decorações estranhas. E esse daqui é o de minérios. Bom, desse tempo pra cá, eu juntei bastante areia e cascalho, como vocês viram. Então, vamos peneirar tudo aqui. Agora o rolê é que a gente tem que torcer demais pra gente conseguir as coisas que a gente precisa. Que é basicamente, tá vendo esses 8 tipos de minérios? A gente precisa ter 20 de cada um deles. Então, digamos que isso é um processo um pouquinho mais complicado do que a gente achava. Por isso que eu peguei tanto cascalho antes de voltar e essa timelapse durou tanto. De qualquer forma, o que eu acho é, a gente vai conseguir, vai ter as plataformas e fazer a plantação mais pânico de todas. Eu acho que até esse aqui vai ser o episódio mais grande até agora. Tá, eu acho que tá. Tem muito cascalho e muita areia. Deixa eu fazer tudo e eu volto. Pera aí. Pronto, terminamos. Olha o tornadinho ali, ó, se formando ou se desfazendo. Bom, até desfazendo. Tornadinho, né? Coisa bárbara.
Medo, medo. De qualquer forma, a gente conseguiu. Temos todos os minérios. Deixa eu ter certeza aqui, né? Pera aí. Foi. Também foi. Deixa eu até guardar nesse baú aqui esses fragmentos de minério. Tá ocupando o maior espaço, né? Tá, eu acho que terminamos a missão agora, né? Todos os minérios foram, né? Foram. Tá, além de pegar uma comida maneira, experiência e as plataformas. Soul Turnstile Breakfast. Mano, é uma super comida. Cara, eu vou guardar aqui junto com os itens raros. Agora, vamos expandir a nossa jangada, porque a gente finalmente tem as plataformas. Meu Deus, demorou, mas foi, né? Se eu deixar assim, ainda consigo passar? Não, essa aqui eu vou ter que tirar. Pronto, ó. Tirando essas daqui, ó, já dá pra passar aqui de boas. Deixa eu pegar essa plataforma aqui de cerca, né? Vou colocar uma aqui. Mano, eu derrubei minha tocha lá embaixo. Tomara que ela suba. Aqui, ó. Peguei. Boa, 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 boa. Pegamos. Tá, agora que tá tudo expandido aqui, obviamente não tá nem perto do que eu quero no total ainda. Mas já tá bem melhor. A gente vai poder começar a espalhar os vasos aqui pra fazer as plantações. Tô até pensando em expandir nossa jangada pra lá. Ficou legal, eu gostei. Vai dar um espaço bom pra gente mexer com as plantações também, né? Aos poucos nossa jangada vai ficando como a gente sempre sonhou. Quer dizer, eu não sempre sonhei ficar perdido no mar, né? Mas vocês entenderam, né? Bom, pra fazer o vaso é até que fácil. A gente coloca aqui, com uma terra aqui e um martelinho. A gente tem que fazer 30 vasos de cada. Temos 22 desse já, tá fluindo. Meu Deus, quebrou a bancada de trabalho. Pronto, 28 e 30. Cadê? 30. Boa. A primeira parte já foi. O problema é que para pegar todas essas sementes legais, nós temos que fazer também os vasos brancos. Que até que é fácil, é só botar o corante aqui branco. Vou pegar uns carvões aqui e vamos colocar para esquentar essas argilas que a gente tem. Olha, lotou aqui. Pronto. Já esquentei as argilas aqui, fiz até mais do que precisava. E para nossa sorte, ao longo dessa jornada aqui nessa jangada, a gente conseguiu vários corantes brancos. Quer dizer, vários ossos, né? Mas a gente converteu eles em corante. Daí a gente transforma eles aqui, ó. Terracota branca. E pronto, temos 48. Agora a gente tem que transformar tudo nesses vasos brancos, porque a missão manda a gente fazer 30 de cada um. Mano, eu já quebrei 3 mesas de trabalho hoje. Estamos fazendo muita coisa mesmo, hein? E finalmente a última. Tcharam! Hora de plantar. Missão concluída. Vamos pegar a recompensa, que são várias coisas, ó. São muitas sementes pra gente plantar. Mano, isso vai dar muito bom. Tá, vamos fazer o seguinte. Vou fazer aqui, ó. Desse. Ah, que bonitinho. Desse. Aí vamos fazer mais uma linha agora. Eu sei que a gente tem 30, mas a gente nem tem tudo isso de semente. Então agora não tem o porquê fazer tantos. Ah, o coco não dá pra plantar? Ó, e temos uma muda de bananeira. Eu vou guardar ela aqui no cofre, pra depois a gente ver como que funciona essa bananeira aqui. Mas olha, já temos algumas plantinhas. Essa chuva eu acho que vai ajudar no crescimento de tudo. Bom, deixa eu pegar alguns ossos aqui, olha. Vamos criar a farinha de osso. Com ela a gente vai poder fazer essas plantas crescer pra ter mais agora. Ué, mas só uma? Ah tá, ela continua plantada aqui. Olha que bonito. Ai, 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 comendo um peixinho aqui, né? Quer dizer, é peixe, né? É peixe. Comendo um peixinho aqui, tomando um copinho d'água purificada. Pronto. Ai, ai, que vida boa. Que vida boa. Definitivamente não, só quero ir pra casa, mano. E bom, aqui na nossa vida de Raft tem muitas coisas que eu quero fazer. Hoje, eu tava olhando as missões e tem uma missão que me interessou muito. Uma armadilha para se defender de tubarões. É uma arma. Com ela, a gente vai poder caçar tubarão. E a parte boa é que, além de fazer a arminha, a gente vai ganhar algum item aleatório, cenoura enlatada e a munição. E obviamente tem várias outras coisas pra gente fazer ainda, mas outra que eu tô muito interessado é esse daqui, o coletor de água da chuva. Querendo ou não, aqui no Raft chove toda hora. E nem é tão difícil fazer esse coletor, não. O mais trabalhoso é o painel de vidro. Se a gente tiver ele, quando chover a gente vai ter água purificada, que não gasta carvão, como essa daqui, que a gente tem que esquentar a água. E esquentar a água é muito caro, vocês não têm ideia. Bom, deixa eu abrir meus baús aqui, né? Deixa eu ver se eu tenho areia. Tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ó, ó, aí, ó, aí, ó. Não falei? Já tá chovendo aqui, mano. Já tá chovendo. Ó, estamos esquentando essas 6 areias aqui. Com ela a gente vai fazer painéis de vidro. Com esses painéis de vidro, a gente vai ter tudo que a gente precisa pra fazer o coletor de água da chuva. Já passou a chuva? Ah, foi uma chuvinha de verão. Aquelas que é bem rápida. Oi, tubarão. Em breve eu dou um jeito, eu não sei. Pode ficar tranquilo. Bom, vamos aproveitar e pegar tudo aqui. 4 gravetos, 4 linhas e 4... 3? E 4 madeiras. Vamos fazer uma rede também aqui. E os nossos vidros já esquentaram enquanto a gente fazia isso. Agora a gente vem aqui, olha. Já tu.
painel de vidro. E com isso, podemos fazer o coletor de água da chuva. E ó, vamos ganhar um copo vazio, mais um coletor de água da chuva e plataforma. Boa! Bom, como eu vou coletar água da chuva, o ideal é eu deixar num local que sempre esteja chovendo. Eu acho que aqui, olha, perto da nossa plantação é legal. Bem aqui assim, ó. Aí fica como se fosse a entrada daqui, entendeu? Eu também queria fazer mais dessa cerquinha de corda para rodear tudo aqui. Deixa eu ver se consigo fazer. Na real, uma coisa que seria bom nesse momento seria plantar. Eu tenho terra. Terra. 3. Deixa eu pegar uma muda de bananeira. Uma de árvore normal de carvalho. Olha, já tá crescendo. Que bonito, né? Caraca, da hora. Já vamos fazer umas proteções aqui, olha. Depois eu melhoro. Tu já cresceu de novo? Gente, essa árvore de bananeira cresce rápido, hein? A gente não tem nenhuma água da chuva ainda, né? Ah, não tem ainda não, mas tudo bem. Quase caí, meu Deus do céu. Outra coisa que a gente pode fazer é coletar todos esses barris que a gente foi coletando durante aquele tempo que a gente reservou para arrumar as coisas no dia de ontem. Ah, conseguimos bastante coisa, ó. Valeu a pena. Fora essa caixa aqui, que veio um papel. Essa aqui veio ouro. Tábua de pinheiro, carne podre. Quartzo. Tá. A parte boa é que a gente já tá conseguindo vários recursos. A parte ruim é que bem quando a gente fez o coletor de água, parou de chover. Meu Deus do céu! Isso aqui não para de crescer. E olha só, gente, eu peguei essa água viva que tava na nossa rede de pesca e a gente completou a missão da hora de pesca. Vamos conseguir um aquário com salmão e uma bandeira carpa. 3 bandeira carpa, que legal. Olha! Eu vou querer uma outra aqui na frente também. Depois eu coloco as outras. Deixa eu colocar esse outro aquário aqui, ó, por enquanto. Voando mesmo, depois eu arrumo aqui uma bancada. Vou fazer uma bancada pra ele aqui. Aí, ó, prontinho. Fiz mais uma mesinha aqui, ó. Pronto. Eu vou mudar minha cama mais pra perto da plantação, mano. Eu acho que é legal, tipo, cheirinho de grama, assim, sabe? Sardave. Nossa, olha que céu lindo. E a árvore de bananeira já tá ficando doida, hein? Bom, vamos mimir. Bom dia, mano. Olha só como o nosso pé de banana já tá da hora, mano. Gostei. Já dá pra coletar nossas plantações? Olha, coletou mais do que eu queria. Boa. Deixa eu replantar o milho aqui, né? Plantar mais uma beterraba aqui, já que deu semente. Triguinho, milho. Vem pra cá, trigo. Cenourinha, milho. Mais cenourinha aqui. Plantar cenoura em tudo aqui, porque cenourinha faz bem. Bom, enquanto nossas plantações seguem crescendo, ainda tem muitas coisas pra gente fazer. E olha ali, ó, que legal. Como o meu objetivo é fazer uma arminha pra caçar tubarões, a gente tem vários caminhos que a gente pode seguir. Como, por exemplo, a gente pode ir atrás de uma roupa de mergulho. Porque, além de caçar o tubarão, a gente vai poder explorar à vontade. O rolê é... Para fazer essa roupa de mergulho, vai precisar de todos esses itens. Vamos ver 3 coisas, como a mangueira, vai precisar de concreto e durex. Concreto a gente sabe fazer. O durex vai precisar de cola. Papel tem um, mas como consegue cola? Para conseguir cola, a gente precisa de bola de slime e plástico. Plástico é fácil, e a bola de slime? Tem que ter mais água viva. O rolê é que a gente só pescou uma única água viva até agora. Até onde eu sei, né? Isso me faz pensar o quê? A gente precisa de mais iscas e melhorar a nossa fonte de pesca, tanto daqui quanto dessas daqui também. Já aproveitei e peguei todas as pepitas de ferro pelo seguinte motivo. Uma missão que vai favorecer muito a gente nesse momento é do coador denso sólido. A gente vai ter que fazer um coador super denso sólido e um coador sólido. Para fazer eles é a mesma coisa. A gente precisa de uma rede densa ou uma rede normal, 3 barras de ferro e 4 grades. Então, para isso, vamos precisar de 12 barras de ferro. Bom, pelo menos começou a chover, então a gente já pode pegar uma garrafa purificada de água aqui. Enquanto a gente vai coletando a aguinha da chuva e o nosso pé de banana vai crescendo, vamos fazer essas barras de ferro, então, para essa missão. Das 12 barras de ferro que a gente precisa, já temos 7. Se eu não me engano, a gente tem um pouquinho de ferro aqui nesses baús também. Ah, não, a gente tem um pedaço de minério de ferro aqui, que quando a gente esquenta, vira uma barra. Então, teoricamente, a gente vai ter ferro o suficiente. Então, deixa eu já fazer as grades aqui. E a rede e a rede densa. Então a gente ainda tá se encaminhando legal para concluir essa missão dos coadores. Enquanto a gente vai ter que esperar os ferros esquentar, tem uma coisa que eu queria fazer. Essa daqui é a mesa básica reforçada. Além de dar para colocar mais de um item por vez na bancada de trabalho, ela vai demorar bem mais para estragar. Vai precisar de 4 pedrinhas e 3 troncos de carvalho descascado. Então primeiro a gente faz o machado, pega os troncos de carvalho, usa 3, né? Então, 1, 2, 3. Aqui tem pedra. 3 e 4. Tronco, tábua, prego. Coloca a bancada aqui no meio. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Martela, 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 martela. Quebra essa. Guarda pro futuro, né? Aqui tá ótimo. E tá lá, mesinha avançada. O que é aquilo ali? Eu nem imagino, mas já temos uma mesa de trabalho bem melhor. E os nossos ferros já esquentaram. Além de concluir uma missão que fala pra gente ter 10 barras de ferro, que com isso a gente vai ganhar um arpão de pesca, a gente vai poder fazer as nossas sedes. Então, coador denso sólido e coador sólido. Então, esse vai pra cá e esse vai pra cá. A parte boa é que eles duram bem mais e tem mais eficiência. E também ganhamos comida. Bom, então progredindo bem, tá dando tudo certo por enquanto. Bro,
próximo passo agora é usar esse arpão de pesca. Pra que, que ele serve? Funciona pra quando a gente for pescar. Por exemplo, eu atiro ali, olha, tá vendo? E pulo pra quê? Nadar. A gente nada quando a gente precisar. Depois a gente aperta pra puxar a gente. Mano, isso vai ser útil, mas não agora. Agora a gente precisa coletar a nossa árvore, mano. Poxa, depois de tanto tempo aqui só pegando o resto de madeira do mar, poder ter uma própria árvore, mano, é muito bom. Já vamos replantar ela aqui. E as bananas, já dá pra coletar? Banana! Duas. Oh, cadê as bananas? Ah, não, gente, as bananinhas que a gente pescou foi pro mar. Bom, a gente vai ter mais, não tem problema. Aí a gente também já vai completar a missão de conseguir 32 bananas. Mano, olha esse céu. Eu tô sentindo que vai vir um temporal em breve, né? Tô aprendendo a decifrar o clima aqui até de tanto tempo que eu já tô aqui nessa jangada. Olha, eu completei mais duas missões. Mas aonde elas estão? Ah, aqui, ó. Coletar 10 madeiras de carvalho. Eu ganhei um machado de pedra, que eu já tenho, fazer o quê, né? E experiência. Também tem algumas outras missões aqui voltadas a coisas da árvore. Mas daqui a pouquinho eu faço elas. O que eu quero fazer antes é procurar o nosso balde de ferro. Eu sei que a gente tem em algum local aqui ele. Eu só não sei se a gente acabou usando pra alguma coisa. Bom, eu posso fazer outro. Oh, agora ele mostra quantos itens tem. Bom, como balde, a gente mistura ele com uma terra que mistura com o coco. E com isso, a gente vai ter mudas da árvore de coco. A gente coleta nosso tronquinho de carvalho aqui para ter madeira. E aqui a gente planta a árvore de coco. Bom, o próximo passo agora é a gente usar nossa colher de jardineiro e ficar quebrando terra infinitamente. O motivo disso é que hoje a gente não vai mais fazer a roupa de mergulhador. Como vai usar bola de slime para fazer e eu não tenho, a gente vai ter que pescar água viva. E pelo que eu vi aqui, a gente pode fazer um pote de isca. Usa um vaso de flor que é 3 tijolos. Tijolos que a gente talvez tenha. Pronto, esquenta aqui, ó. Pega esses 3 vasinhos aqui, ó. Tu, grafita e mistura esse vaso com uma grade. Pelo que eu entendi, a gente coloca ele aqui e com isso a nossa isca vai ficar mais eficiente. Bom, vamos começar então tirando todas essas tralhas aqui e vamos jogar no baú da tralha. Em outro momento eu organizo tudo. Agora, teoricamente, a nossa isca sempre vai estar melhor, ó. Já pescamos um salmão rosa. Nós precisamos de muita água viva, porque água viva é a única resposta para a gente conseguir bola de slime. E com a bola de slime, a gente vai conseguir a outra coisa que a gente precisa, que é uma roupa de mergulho. A nossa pá vai quebrar, então deixa eu pegar esse bambu que o tubarão tá perto. Meu Deus, tá. Bambu, ferro, terra. Por enquanto, 41 iscas está bom. Depois a gente vai atrás de mais. Vamos esperar para ver o que vai acontecer com essas daqui agora. Já nessa parte, a gente está pescando várias coisinhas. E nessa também, eu diria. Tá, legal. As coisas estão fluindo para nós. Vamos ver então o que a gente precisa para fazer nossa espingardinha agora. Vou precisar de tábua de carvalho escuro. Aqui precisa de uma tábua de carvalho escuro dessa daqui. O único problema é que de carvalho escuro eu tenho a tábua, não o tronco. Bom, eu tava dando uma olhada numa das coisas e eu descobri como a gente vai conseguir a muda da árvore de carvalho escuro. E é com essa malha de linha que a gente tinha desde o começo e não tinha usado até agora. A parte boa é que além disso, a gente tá ganhando várias sementes que a gente vai poder plantar depois para nossas plantaçõezinhas, né? Ó, semente de pinheiro, batata. Batata é bom. Vamos plantar batatinha assim daqui a pouco. Acácia e até eucalipto. O único problema é que a gente conseguiu várias coisas, mas nada era o que a gente queria. Deixa eu guardar todas essas plantações aqui então, já que a gente não vai utilizar elas. A parte boa é que terra não falta atualmente. A gente tem várias maneiras de conseguir terra e que são muito eficientes. Agora então a gente vai ter que ficar peneirando aqui até vir a muda de carvalho escuro. Boa, veio! Quer saber? Eu vou plantar essa árvore logo aqui assim. Deixa eu pegar o que é tralha aqui, olha. Jogar fora, né? Voltar aqui para nossa malha de ferro, né? Guardar essa de linha, que ela é importante pelo jeito. E nesse baúzinho aqui a gente tem ossos. Com esses ossos a gente pode fazer a farinha de osso. A gente não vai poder quebrar essa árvore. Agora que eu lembrei, a árvore de carvalho escuro só funciona se tiver 4 mudinhas dela. Então, é, a nossa missão não acabou ainda. Deixa eu trocar aqui de volta. Vamos voltar ao trabalho. Caraca, que sorte! Olha isso. Além de sobrar 3 terras, que é o necessário, a gente conseguiu as 3 sementes, mano. Vai dar certinho a conta. Deixa eu botar o barril aqui por enquanto. Agora foi! Pegar nosso machado aqui. E agora, além de ter várias dessas madeiras aqui pra gente fazer o que a gente quiser, a gente vai poder fazer as tábuas pra fazer a nossa espingardinha. E ó, aqui já tá tendo coco aqui já. Prontinho. Agora a gente pode fazer a tábua de carvalho escuro. E o primeiro item a gente tem. Agora a gente vai precisar de 3 partes da espingarda. Todas vão ser feitas num fundidor de metal. Então a gente vai ter que derreter o ferro. Bom, acredito que pra começar bem a gente devia fazer então esta missão aqui, olha. Da fornalha boladona. Engrenagem de ferro que usa 4 ferros. Alto forno usa só pedra. É, a gente vai ter tudo. Fora a redstone, que é super fácil. É só a gente colocar, em vez dessa malha de linha, colocar essa de ferro, peneirar pó. Se a gente consegue destruir na areia, a gente vai ter tudo. É, eu acho que vai dar certo. Boa.
Passou um tempo aí e a gente conseguiu fazer tudo do craft. Só falta um item. Temos o upgrade de eficiência, o upgrade de velocidade, o alto forno, o bloco de ferro e as vigas. Só falta a engrenagem de ferro. Mano, a parte boa é que literalmente tudo a gente já tinha. Só faltou a gente. Só teve que melhorar um pouquinho de areia, mas de resto a gente tinha tudo. Fácil. Agora faz aqui, ó. Tu. Engrenagem. Coloca as madeirinhas. Nossa, olha como elas ficam bonitinhas aqui. Elas ficam em pé. Alto forno e bloco de ferro. E. Tcharam! Quest completa. Fornalha boladona. Experiência e coisa de velocidade e de slot. Bom, meio que eu tive que fazer mais uma fornalha. Então essa aqui, eu vou deixar de usar ela? Como que fica? Ah, eu vou tirar ela, vai. Por que não? Por enquanto, eu vou deixar a fornalha boladona aqui. Mas eu não sei se eu vou utilizar ela para sempre. Agora que a gente já tem a fornalha boladona, a gente vai precisar fazer o fundidor de metal. E para fazer ele, a gente vai precisar de baú, mais duas engrenagens, duas redstone que a gente já tem. Só vai faltar os baús. Um pistão, que é bem de boinha, e um invólucro refratório. Que é isso? Eu vou precisar de tijolo refratório e placa de ferro. A placa de ferro, para conseguir ela, eu vou precisar fazer uma estação de fabricação de moldes para a gente poder fazer um molde para fazer a placa de ferro. A parte boa é que tudo que a gente já tem, até a fornalha, menos esse tijolo refratório. Precisa de argila refratária, que é areia com é tudo fácil, mano. A gente vai ter tudo, porque argila é algo que não falta aqui. Ó, olha quanto a gente tem aqui, ó. Ah, vai ser facinho isso. Mano do céu, hoje tá só os craft aqui, mano. Tamo craftando tudo que dá, né? Vamos fazer agora a nossa estação de fabricação de molde. A parte boa é que isso aqui foi até que fácil, pra ser sincero. Vamos fazer um amontoado de máquina aqui pra colocar elas tudo, porque depois eu quero só tirar essas máquinas aqui, que elas me deixam doido. Gente, eu tava tentando entender o porquê eu não tava conseguindo progredir nessa missão da espingardinha, e eu descobri. Então, eu tentei sair da do ferro pra da espingardinha. Não era assim. Eu fazia essa da fornalha pra ir da espingardinha. Olha a seta. Daqui pra cá e de cá pra cá. Não de cá pra cá. Eu entendi errado. Agora, eu comecei a fazer essas daqui. A primeira que eu quero fazer é a missão do molde da placa. Pra fazer ela, eu preciso colocar naquela estação de fabricação de molde que a gente já fez, o bloco de argila refratória, que é essa daqui, e fazer buraco de 4x4 e depois colocar carvão. Vamos testar. 1, 2, 3, 4. Já coloquei a argila aqui, é essa argila aqui, tá? E agora um carvão. Será que vai funcionar? Será que eu pego outro carvão? Eu tô com medo. Molde de placa. Tá, então essa parte da missão foi. Agora eu vou ter que fazer um molde de barra. E molde. Deixa eu pegar mais carvão aqui, que eu acho que vai precisar. Tá, enquanto eu tá fazendo esse molde, deixa eu ver se eu vou precisar de mais algum, que agora que eu descobri que vai usar moldes, né? É, pelo jeito não. Então pronto, molde de barra. Agora eu pego dois tijolo refratório e essa laje. Fácil. Bom, deixa eu já fazer esse molde aqui rapidão. Então aproveitando aqui, já temos dois itens de 6. O próximo pode ser a fornalha de liga. É uma fornalha normal com tijolo refratório. Fornalha normal com tijolo refratório. Prontinho. Agora a gente vai precisar de um aquecedor do queimador, um cadinho de fusão básico e um bico refratório. Peraí, vou precisar de bronze. Vamos por partes. Primeiro, fornalha. Agora, invólucro refratório, que é 4 tijolos de refratório com cobre bruto. O cobre bruto, para conseguir, eu tenho que pegar aqueles metais que a gente pegou lá do fundo do mar e misturar eles numa forja. A forja faz com 20 tijolos, fácil, 10 argila refratória, muito fácil, e um cadinho de forja, que é assim. Ah, então na real é tudo bem facinho só. Então a gente consegue sim. Olha a banana, pega ela aqui. Boa. Eu ia falar que eu ia me arriscar descer ali pegar mais minério já, mas já me arrependi. Deixa quieto. Meu Deus do céu, calma aí, né? Olha aí, olha aqui, já conseguimos mais duas água-viva. Logo, logo a gente vai ter o suficiente para fazer a nossa roupa de natação. Nossa, pegou muita coisa. E aqui? Bastante também. E aqui, lotou. Tá, já fizemos tudo. Foi até que facinho já, que são itens que a gente já craftou. Agora só falta esse cadinho aqui, olha. Agora a gente vem na nossa bancada de trabalho e crafta a forja. Deixa eu colocar ela aqui, porque sim. Daí, aqui na forja, a gente vai colocar todos esses ferros enferrujados com carvão e vai render o ferro, é isso? Vai render o cobre. Ó, eu não vou mentir que eu tô com um certo medo de colocar esses poucos canos de cobre, etc, enferrujado que a gente tem aqui lá na forja. Mas parando pra pensar, a gente não tem muita escolha. Então vamos vir aqui na forja, carvão e pronto. Peraí, tá faltando, vai faltar carvão? Vamos fazendo mais carvão enquanto isso aqui, ó, pro fogo não apagar. Pronto, joguei mais um carvão aqui, mais outro aqui, ó, tá quase enchendo o foguinho. Mais outro carvãozinho aqui, falta só mais um, eu acho. Mais um ainda. E foi! Olha o primeiro cobre bruto nosso. Olha que legal essa forja aqui de cima. E temos dois cobres brutos. Tá, já estamos fazendo mais cobre. Pelo jeito, eu vou ter que descer aqui no oceano. Vou ter que minerar mais. Quer saber? Eu vou tentar. Tá. Calma, o tubarão tá vindo aqui, né? Calma.
Consegui. Na real, não foi difícil, não. Ali tem mais. Onde tá o tubarão? Ele tá ali, olha. Ele tá bobeando ali. Vamos lá de novo. Meu Deus do céu, gente, eu quase me afoguei. Rápido, calma, tem que voltar pra jangada. Se o tubarão começar a me atacar agora que eu tô com pouca vida, vai ser o meu fim. Calma, calma, calma. Tá, consegui. Tá, a parte boa é que eu descobri que é fácil minerar aqui. Era só medo. Mas se o tubarão me ataca, eu ainda me ferro muito. Então até a espingardinha vai salvar. Bom, mas esquentando esses cobras, a gente já vai conseguir fazer tudo o que a gente queria. Então, tudo certo. Tá bom, eu fiz as contas. A gente vai precisar de 11 cobre bruto. Não é tão difícil de conseguir. E o resto dos itens é facílimo. É basicamente cobre do outro tipo que a gente já tem, que é só derreter na fornalha. E minério que a gente já tem. O único que vai dar trabalho é o lingote de bronze. Que a gente vai ter que pegar o forno de liga, misturar estanho, que a gente também tem, e cobre. Mas isso é fácil. Deixa eu tentar já fazer esse. Ó, esse daqui são todos os tins e os cobres que a gente tem agora. Por enquanto tá tranquilo, porque são itens fáceis de conseguir. Deixa eu colocar esses upgrades de velocidade aqui. E se não me engano, vindo nessa outra fornalha aqui, a gente coloca 3 desse e um desse e um carvão. Se esse processo aqui der certo, a gente vai ter a barra de bronze que precisa. Aí, literalmente, a gente vai ter tudo que precisa. Só vou precisar pegar um pouquinho mais coisa no oceano e um pouquinho mais de minério na areia aqui, que é muito fácil. É, funcionou. 4 barras. Gente, eu só preciso de 7 no total. Mano, a gente tá muito no caminho. Vocês não têm ideia o quão próximo do sucesso a gente tá nessa missão. Bom dia, gente. Meu nome é Lajota e eu tenho todos os itens que... Pera aí, não tenho não. Calma aí, agora sim. Meu nome é Lajota e agora eu tenho todos os itens necessários pra fazer. E eu descobri uma coisa. No total, eu precisava de 11 cobre brutos. Aqui, na missão, eu sou obrigado a pegar 10. A recompensa dela é 5, então já é da 11. Eu minerei 12. E outra coisa que eu descobri é que essas coisas que eu tô fazendo aqui não tá marcando como concluída, porque, ó, vocês estão vendo que agora que eu clico aqui na missão, ela mostra o caminho? Olha o azul. Era a armadura o caminho, não era aqui o caminho. Mas a parte boa que faz essa armadura é fácil. Ó, a gente pega um bloco desse aqui, pega um pouco de carvão, né? E faz o molde. Capacete. Eu não vou fazer essa armadura, não. Só vou fazer o molde. O peitoral é tudo 1, 0, 3. Então, ó, capacete. Agora tá indo. E manda fazer. Boa, peitoral. Calça. Ó, peitoral tá feito. Agora tá fazendo a calça. E como por enquanto eu não quero fazer armadura, eu tô guardando aqui no baú. Calça tá pronta. A botinha foi fácil, né? Que bonitinha. E foi. Agora estamos completando várias missões, né? Deixa eu pegar aqui minha recompensa. E agora a gente está concluindo as missões. Deixa eu quebrar essa fornalha de liga, né? Para recuperar a missão dela aqui também. A forja também, né? E para minha sorte, eu não gastei os cobres. Então eu tô com eles aqui. Eu acho que a da forja só dá para fazer depois que eu terminar essa. Mas agora tá fácil. Ó, faz assim, ó. Fornalha, bloco estranho e cobre. Agora cobre, bloco estranho e cadinho. Deixa eu fazer o cadinho já. E tijolos, pronto. Mais um craft pronto. E por último, mas não menos importante, o bico refratório, que só vai faltar a alavanca, que é uma pedra e um bambu. Uma pedra eu tenho, né? Pronto. Uma pedra, um graveto. Com isso temos a alavanca. Coloca ela aqui, cobre, cobre, barra, barra. E... tcharam! Pega os prêmios. Agora a tristeza é que os cobres da missão não contou, porque eu tive que gastar eles. Mas depois eu faço mais. Deixa eu voltar a forja pra cá. Agora nós temos essas 5 máquinas aqui. Esse vai aqui, esse vai aqui. De um lado esse e do lado esse outro. Eu acho que vou fazer mais um bico refratório. Eu tenho como? Ah, tenho. Só vou ter que minerar mais 2 cobres. É de boinha. Vamos fazer isso agora. Bora, bora, bora. Enquanto o amigão ali não vê a gente, tá tudo certo. Acho que ele tá vendo. Não vê, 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 não vê. Tá, chegamos vivos. Pega mais uma pedrinha, quebra ela aqui. Mais um gravetinho pra alavanca. Aí, coloca um cobre bruto aqui, alavanca aqui. 2 tijolinhos refratório. Toma uma garrafinha d'água. Come um peixinho. E vamos dormir. Pronto. Outro cobre aqui. E outra saída dessa. Aqui embaixo vai carvão para aquecer. Vocês não têm ideia, essa aqui é a jornada que tá dando mais dificuldade aqui na nossa jangada, mas eu sei que vai valer a pena. Bom, eu fiz o molde de todas as partes da espingarda que a gente vai utilizar e eu percebi que naquela missão que a gente concluiu, a gente ganhou pó de aço. Foi nessa daqui, ó, deu pó de aço, 5. Vamos colocar esses 5 bem aqui, olha, e pegar esses 11 carvão mesmo logo e jogar todos eles aqui para ver se a gente vai conseguir aquecer. Com ele estando aqui, eu coloco o molde e posso mandar fazer as peças. Ó, tá quase na temperatura necessária
Sara pra conseguir derreter o aço é 1800, tá no 1700, tá chegando lá. Os carvões estão sobrevivendo, então vai só mais um pouquinho, por favor. 1750, 60, 1780. Os carvões estão gastando. 1790. Tá na temperatura que pode derreter. Já tá na temperatura que pode derreter. Boa, tá indo. Tá finalmente indo. Tá, eu preciso arrumar mais carvão pra temperatura se manter. A parte boa é que eu tenho muita dessa madeira aqui, olha. Vou deixar 10 dela sobrando. Deixa eu colocar aqui, ó, mais carvão pra esquentar mais. E... foi, ó, veio pra cá, agora é só esperar todos derreterem. Com todos derretendo, a gente vai poder fazer os moldes. Ó, usei o molde mais barato aqui, ó. A primeira parte foi o cano da arma. A bomba pra espingarda foi. Agora só falta o molde da estrutura da espingarda. Espero que a quantia de ferro que a gente tenha sirva. Tá, vai servir, vai servir, vai servir. Então, deixa eu pegar o tábua de carvalho escuro. Eu tinha guardado ela aqui, não era? Ah, tá aqui a tábua. Mano, só falta esse último pedacinho de pó de aço, mano. Mano do céu, que alegria. E... tá lá, quadro de espingarda. E com isso, finalmente temos a arma para caçar tubarões. Vamos testá-la pela primeira vez. Vem cá, tubarão! Fácil assim? Ah, mano, por quê? Logo agora que a gente consegue a arminha para derrotar o tubarão, tá começando um tornado na frente da nossa jangada. Preciso me abrigar, eu preciso me abrigar, eu preciso me abrigar, senão eu posso morrer. Cadê o meu amigo tubarão? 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 Mano, eu queria começar o dia aqui dando um bom dia pro tubarão, mas não tô achando ele. Ah, é, né? É que, quem não tá ligado, agora nós temos a espingardinha. Mano, finalmente chegou o momento da nossa vingança contra os tubarões, mano. Porque eles ficam atacando a gente aqui a série toda. Assim, é meio ultra óbvio, né? Mas, assim, primeiramente, antes de tudo... bom dia, gente! Tudo bom com vocês? Eu tô bom. A segunda coisa é que atacar o tubarão é só no máximo do joguinho aqui. Porque, meu Deus do céu, né? Nós tem que gostar de todos os animais do mundo. Tem que gostar de tudo. Até porque, né? Se eu fosse sair num X1 com o tubarão, eu acho que eu ia, sabe? Empatar, sabe? É nada. Mano... vamos aproveitar na real que já estamos sem tubarões aqui e vamos começar a coletar um pouco desse cobre aqui que tá no fundo do oceano. Como a gente tá cheio de coisas pra fazer, a gente conseguir isso aqui agora já vai ajudar demais. Olha, esse aqui é o último pedaço de cobre que a gente vai resgatar do oceano aqui, porque tá começando a ficar de noite e fica perigoso. Bom, eu não sei se eu já comentei, mas hoje eu tenho um plano. Eu quero chegar nessa missão aqui, olha. Eu quero fazer um barco de madeira, eu quero fazer um rádio, um gerador e um rádio. Meu plano é ver se eu consigo captar alguma frequência sonora, alguma coisa pra gente conseguir achar uma ilha, alguma espécie de vida pra gente ser resgatado aqui dessa jangada. Se isso vai acontecer ou não, é uma coisa que eu tenho grandes dúvidas. Mas, por agora, o que a gente pode fazer é tentar. Aliás, a nossa árvore de coco cresceu um pouquinho. Ah, o coco caiu. Bom, temos banana aqui também. Fora as outras plantas que a gente tem. Mas antes, vamos dormir aqui. Eu queria tirar um tempo bem legal pra gente fazer uma boa reforma aqui na nossa jangada. Eu queria melhorar ela tanto aqui embaixo, quanto as cordinhas de proteção, quanto o local das árvores, levando em conta que elas são tão altas, eu queria colocá-las mais pra baixo. Eu queria também arrumar essa área da forja. E tem muitas outras coisas que eu queria modificar aqui pra, enquanto a gente tem que ficar fadado até aqui, a gente poder ter uma vida mais confortável. Mas como hoje eu vou tentar achar uma ilha, vamos focar nesse objetivo, porque se a gente achar uma ilha e tiver vida lá, a gente já tá salvo. Bom, nosso cobre tá derretendo aqui e eu acabei de ver mais um pouco aqui embaixo. Vamos pegar esse último aqui antes. E agora vamos ficar aqui pela nossa jangada mesmo. Como por agora eu não tenho objetivos de começar a arrumar as coisas aqui só depois, eu acho que eu vou fazer mais algum desses baús aqui, ó. Desse baú de carvalho simples. Porque fazendo ele, a gente vai ter espaço para guardar tudo que a gente precisar. Então, ó, vamos começar aqui fazendo as tábuas. Eu completei alguma missão fazendo isso? Pelo que eu vi ali, eu completei alguma missão, mas eu não consigo imaginar qual. Ah, para fazer o nosso barco de madeira, ele vai precisar de algumas coisas. E basicamente acabamos de ter uma delas. Vai faltar prego, lã e viga de madeira. Bom, isso é fácil na realidade. Lã, viga de madeira, prego, martelo. Agora só falta cola, que usa plástico e duas bolas de slime. Para fazer a bola de slime é bem simples. A gente pega água viva aqui, olha, esquenta elas com carvãozinho de boas e bola de slime. Mistura com um plástico aqui na bancadinha e teremos cola. Show de bola. Agora a gente tem como pegar o barco. Deixa eu até pegar ele aqui, olha. Por enquanto, como eu não quero utilizar o barco ainda, porque eu não tenho para onde ir, eu vou colocar ele aqui no nosso baú de coisas importantes. Agora que a gente já tem ele, a gente pode correr atrás desses dois objetivos aqui, que é o gerador portátil para conseguir energia e uma estação de rádio. Com isso, a gente pode conseguir as coordenadas para ir para casa. Falar nisso aí, mano, quem curte Raft, ó, já deixa o gostei aí, se inscreve no canal, que tá
para ter muito vídeo de raft da hora e muitas outras séries no canal, beleza? Ó, temos aqui agora 4 cobres, totalizando 7 e mais vários peixes aqui que a gente pescou. Legal. Bom, vamos começar fazendo o baú que a gente já tava atrás, né? É muito mais legal a gente fazer o baú aqui nesse menu de craft, em vez de fazer ele lá na bancada de trabalho, porque aqui ele dá experiência quando a gente faz. E pelo que eu tava vendo aqui, uma das missões futuras é conseguir 30 níveis de experiência. Bom, já que por enquanto aqui tá uma bagunça, eu vou espalhar os 3 baús aqui. Deixar eles até abertos já, mas depois eu vou organizar tudo bonitinho pra não tá mais assim, tá? Ó, eu tô vendo ali tem um ferro, acho que eu não tô vendo mais não, precisava de 3. Eu vou esperar mais um pouco. Bom, eu estava dando uma pesquisada em qual que é o craft do próximo item que a gente tem que craftar, que é o rádio. E na real, ele não é tão complicado quanto parece. O craft do gerador é basicamente 6 barras de ferro, durex, um motor e uma mangueira. Vamos começar pelas barras de ferro que a gente já sabe como que faz. Ó, temos o suficiente para fazer 3 barras de ferro. Porém, o nosso objetivo eram 6, né? Bom, o que eu posso fazer agora para conseguir ferro é basicamente peneirar esses cascalhos. Mas antes, eu vou tentar pegar aqueles 3 cobres ali, ó, para completar outra missão. Então, Bora. A gente não pode desperdiçar um segundo que seja aqui. Aliás, vocês comentaram que se eu bebesse água do mar, eu ia recuperar o meu fôlego, é isso? Não funcionou. Sobe. Conseguimos a tempo. Boa. Vamos voltar para nossa jangada. Bom, eu tava dando uma olhada aqui e como eu preciso de bastante ferro, eu tenho uma maneira de conseguir, que é peneirando esses cascalhos que eu tenho aqui na minha peneira. Porém, se eu tivesse a malha de diamante aqui, eu vou ganhar muito mais e vai ficar bem mais fácil. Para nossa sorte, tem como conseguir através de uma missão. E é uma missão bem fácil. Só tem que fazer umas ferramentas básicas de automação da peneira. Começa daqui, que usa basicamente madeira, pedra e bambu. A parte boa é que a gente conseguiu vários fragmentos de pedra, que também já ajuda no craft. Uai? Tomei água purificada aqui e deu sede. Tadinho da minha água, gente. Meu Deus do céu. Bom, tá bom, né? Vou fazer o quê? Ah, por sinal, vou coletar umas bananas aqui, que eu acho que nós estamos perto de completar essa missão já. Deixa eu ver aqui. É, eu tenho que ter a quantidade de bananas máximas no inventário. Então, as bananas que eu comi, basicamente, eu perdi. Ó, uma coisa legal que eu vi era o seguinte. Uma das missões que a gente tinha aqui para trás para fazer era da água purificada. Aparentemente, para fazer ela, a gente tem que entregar a água em baldes de ferro. Deixa eu testar aqui. A gente vem aqui, olha, pega um balde de água purificada. Ó, já enviamos 2 baldes. Ah, então é assim. Isso explica porque antes eu tentei entregar a nossa garrafa d'água e nosso copinho, mas não tava funcionando. Bom, de qualquer forma, vamos esquentar aqui o último minério de cobre. E com isso, a gente vai concluir também esta missão aqui da Fossa Uma Forja. Vai dar um diamante de prêmio e 5 cobres extras. Enquanto isso, também eu foquei o meu tempo em conseguir mais pedras. Então a gente também vai conseguir progredir lá nos crafts que a gente tava fazendo. Ah, só que eu dei uma olhada aqui, eu tava fazendo o craft um pouquinho errado. É com pedra lisa. Bom, deixa eu fazer aqui, né, tranquilinho. Ah, e pegar o cobre. E tcharam! Faça uma forja. Missão concluída. Ganhamos uma esmeralda e mais cobre também. Agora vai funcionar aqui, ó. Ah! Só que agora vamos dormir um pouquinho que tá de noite. Bom, a gente coloca aqui, ó, 3 engrenagens, 6 gravetinhos e com isso a gente vai ter o Stone Axle. Agora tem que fazer mais um e mais 2. Mano, nossa bancada de trabalho até quebrou nessa. Vamos usar essa mais simplinha mesmo aqui, que ela vai servir agora. Pô, só que até nosso martelo quebrou aí, complica, né? Mano, tá dando tanto trabalho que eu tô até fazendo uns peixinhos aqui, ó, pra comer. Mas, na real, eu acho que a gente tem tudo. Pera aí, deixa eu testar aqui, ó. Um dos itens faz assim, ó. 4 engrenagens, pistão, pistão. Não, é funil, stone axel, pistão, pistão. Tá, primeiro item foi bem pequenininho, como dá pra ver, né? Deixa eu ver um lugar pra colocar ele aqui. Meu Deus do céu, vai ficar tudo embaralhado aqui. Vai ficar uma anarquia. Vai aqui. Agora põe o Stone Axe aqui no meio. Madeira e bambu. Ah, não deu muito certo pelo jeito, né? Deixa eu fazer mais uma aqui, né? Tronco, tábua, prego. Pronto. Vamos torcer para que agora funcione, né? Porque, meu Deus. Tá lá, foi. A recompensa é um minério, mais uma rodinha e a malha de diamante. Ela que é o que a gente queria para conseguir mais ferro através do cascalho. Bom, por mais que a gente tenha as máquinas agora, elas não são tão eficientes quanto parecem. Então eu vou preferir guardar elas e fazer tudo à mão. Pode parecer loucura, mas confie em mim. Coloca a malha de diamante aqui. Vamos guardar de ferro. Pega o cascalho e agora a gente pode refinar para ter um montão de ferro bem mais fácil. Ó, esse daqui é o ferro. Fora que já veio 2 diamantes, né? Pra vocês terem ideia. Parte boa é que com o diamante dá para fazer várias coisas. Eu tava dando uma olhada aqui em tudo que a gente pode fazer usando diamantes. E na real, teve pouquíssimas coisas que me interessou. É, eu queria uma bancada mais forte que essa, mas não tem. Eu fiz uma nova, por sinal, tá? A antiga tá aqui. O que eu consigo fazer de legal com diamante atualmente é um
gancho de pesca, bem melhor que o meu antigo. Fora isso, que usa diamante, tem o coador reforçado, o coador densos reforçado também, o gancho de pesca que já fizemos, uma malha de diamante, não tenho porquê, e só, só isso. Uma coisa que me intrigou bastante é esta missão aqui do moedor. Eu tô achando que a gente pode fazer nossos ferros render ainda mais. Ó, é 3 pedras lisas e um graveto. Vamos fazer isso só pra ver no que dá. Com ele, a gente pega barra do minério e pulveriza. Mas eu vou usar isso em algum momento? Bom, por agora não. Então eu não vou gastar nenhum minério com isso. Aliás, pegamos 26 ferros. Se transformar assim, ele vai virar 6 pedaços de minério. E se esquentar na fornalha, obviamente vai virar 6 barras, né? A parte boa é que 6 barras é a primeira coisa que a gente precisa pra fazer o nosso gerador portátil. Vamos fazer aqui, ó, esse baú aqui desse cantinho, seu baú do gerador portátil. Primeiro item, que é ferro, concluído. Agora vamos precisar de papel, corante preto e cola. Papel e corante preto. A única coisa que irá me faltar é a cola, que faz com um plástico e 2 bolas de slime. Peraí, a gente não havia acabado de craftar uma cola? Aqui, ó, cola. Pronto. Então aqui, ó, esse com esse com esse. Segundo item, concluído. Agora um motor e uma mangueira. Tá, é meio complicado o motor. Vamos pular para mangueira? Usa um concreto cinza claro e 2 durex, que é mais corante preto, cola e papel. Água viva aqui para fazer as bolinhas de slime, papel e mais um corante preto. Tá, craftar cola e depois o durex. Agora concreto cinza claro, que é só areia, cinza claro e cascalho. Tá, é facinho, né? A gente coloca aqui então o corante, 4 desse, 4 desse aqui, ó. Coloca esse daqui aqui, pega a picareta e tá feito. Tá, temos o concreto. Mistura ele com 2 durex. Eu coloquei no baú durex, não foi? E temos a mangueira. Vou ter que fazer mais um durex, na real, que era pro outro craft lá também, né? A parte boa é que vai sobrar um. E agora, a última coisa que nós temos que fazer é o motor. Eu vou usar um martelo que eu tenho, um durex que eu tenho, corante azul eu tenho, pistão eu tenho, lingote de bronze. É só pegar o meu bronze e derreter naquela máquina, então tenho também. Deixa eu já colocar pra fazer, né? Converti aqueles cobre que a gente tinha nesse outro tipo aqui, que vai ser mais útil. Agora, vamos esquentar eles todos. Pronto. 15 cobres. Agora, a única coisa que vai me faltar pra gente poder ter o motor é o cabo de voltagem ultra alta. Pra fazer ele, eu preciso de 2 tábuas e aço. Bom, que atualmente também é facinho, é só a gente derreter minério, né? Eu vou ter que farmar um pouco de madeira, mas é tranquilo. Mano, eu tava pensando aqui, não faz o mínimo sentido, mas eu queria fazer uma picareta de diamante. Eu tenho diamante. Vamos fazer? Ah, peraí, na real, deixa eu aproveitar e pegar esse lápis azul ali que eu vou precisar dele. Já fizemos tudo, só falta o corante azul. Agora a gente tem tudo. Mano, é que assim, sempre eu tô precisando de alguma coisinha do mar e tal, e é muito ruim ter que ficar pegando com uma picareta ruim. Então assim fica mais fácil, né? De qualquer forma, aqui, ó, finalmente. Ah, o craft não tá indo porque eu peguei a barra errada. Pera aí. Agora sim. Eu faço as coisas e largo elas, né? Isso que é mais legal, né? Deixa eu pegar tudo aqui, olha. E com isso, a gente vai poder craftar. Ah, são 2 mangueiras. Tá, eu faço outra de boinha. Fazer mangueira é fácil. Como que era mesmo? Tenho e eu acho que tenho. Deixa eu ver aqui. Ah, não, não. Eu tenho água viva nesse outro baú aqui, né? Vai dar certo. A parte boa é que nós vamos poder usar a picareta de diamante para testar agora, né? Meu tubarão, dá licença. Mondrongo! Vai, consegui fazer a mangueira aqui, ó. E agora a gente pode fazer o gerador portátil. Ele também é um cabo de baixa voltagem a fazer ele. Por enquanto, eu quero deixar ele bem aqui. Agora, não tem muito o porquê eu abastecer ele ou ligar ele agora, porque eu não tenho rádio ainda, né? Então vamos focar no nosso próximo objetivo, que é o rádio. Para fazer o rádio, acho que não é tão complicado, não. Eu vou precisar de uma bateria, que a gente vai usar plástico, lápis azul, redstone e concreto preto. A gente tem todos esses itens. Vidro, pedra lisa, fio de cobre, que usa cobre bruto, e placa de ferro dupla. Vou usar essa mesa aqui. Ó, tem que colocar um bloco de ferro, uma bobina de receptor que é baratinha também. E é isso, é basicamente, na real, tudo é muito fácil, mano. Que sorte. Tá, vamos fazer. Na real, gente, eu tava pensando em craftar tudo e depois mostrar pra vocês, mas como a gente vai usar a mesa de esmagamento pela primeira vez, eu queria mostrar pra vocês. Só que acabei de olhar aqui, essa bancada é uma missão e a recompensa dela é um martelo. Então acho que vou precisar do martelo. Então antes eu vou ter que fazer suco de banana, suco de milho e uma bacia de madeira. Tá, então a gente vai fazer uma bacia de madeira e vamos colocar ela aqui, por exemplo. Deixa eu pegar umas bananinhas aqui. Mano, por 2 bananas a gente não termina a missão. Bom, vamos fazer com milho primeiro então, porque aqui tá pedindo, pra quem não viu, suco de banana e suco de milho. Porém, eu tô tentando concluir a missão da banana, então vamos gastar os milho primeiro. Ó, botei 13 milhos aqui. Vamos esperar pra ver o que acontece. Cadê nosso balde? Tá aqui. Enquanto isso, vamos dormindo pra gente poder ver também se o nosso bananeira já cresce. Eu sei que a gente tá fazendo até que bastante coisa hoje, mas é pra gente prosperar. Vai valer a pena, gente. Ah, se eu pular em cima funciona melhor, ó. Que da hora! Que legal, estamos fazendo suco de milho. Tá,
aparentemente o nosso caminho está todo encaminhado. Estamos indo para fazer um rádio para a gente conseguir a localização de uma ilha. E a única parte do processo que nos impede até agora é a placa de ferro dupla, que a gente precisa de uma mesa de esmagamento com um bloco de ferro para esmagar ele. Estamos fazendo isso. Ela fica nesta missão aqui. Vamos aproveitar e fazer essa aqui para ganhar essa recompensa aqui e depois fazer essa para ganhar um martelo de ferro para poder esmagar o ferro. Aí, em consequência, a gente pode fazer esta daqui também e, em outro momento, essa daqui. Então, peguei os itens aqui. Peneira de garimpo. Como eu não vou utilizar ela agora, eu tô guardando. Temos aqui suco de milho, suco de banana e a bacia. É só pegar aqui. Prontinho. Deixa eu pegar a XP. Essa recompensa eu não quero ainda. Deixa eu pegar a XP. Aqui, eu quero pegar o martelo. Pronto. Vamos colocar a mesa de esmagamento aqui, olha. E um bloco de ferro. E vamos esmagar. Prontinho, 5 placas de ferro dupla. E de quebra, várias missões, né? E agora, a gente tá em mais uma sessão de crafting. Ó, vamos primeiro fazer a bateria, que é super baratinha. Então, bateria feita. Agora, para fazer o rádio, a gente vai precisar dessa bancadinha aqui diferenciada. Olha que linda! Nela, a gente vai precisar misturar 2 ferros, 1 diamante, 4 redstone e 3 corante. Ah, e o corante eu já separei aqui, tá? Tá, eu acho que eu tenho tudo. Pera aí, ó. 1, 2, 4... É, eu tenho tudo. Como que eu ligo? É só apertar aqui? Mano, sei lá por qual motivo ele fez o item errado. Aqui, ó, pronto. Pega um diamante. 1, 2, 3, 4. Tá, tem tudo aqui. Vamos lá, de novo. Ó, 2, tá tudo certo aqui. Ah, agora veio verde, boa. E com isso, temos um rádio. Então temos a bateria, o rádio. Vai faltar apenas o monitor. Ah, é facinho. Só misturar mais esses itens aqui. Ah, de boa, de boa, de boa, de boa. Ai, tá até se pondo sol já. Tá, temos tudo aqui pra fazer o nosso rádio. Mas antes, eu queria comentar uma coisa. Só eu que percebi que as nossas placas de ferro nunca gastaram. Por quê? É um item que não gasta ou bugou? Alguém sabe dizer o porquê não gastou? Bom, vou deixar aqui, né? Bom, de qualquer forma, estação de rádio. Vamos colocar, peraí, colocar em cima de uma mesa, né? Olha a bananinha aqui, ó. Falta uma banana para completar a missão, meu Deus do céu. Aqui, ó, pega a madeirinha aqui, ó, transforma em tábua. Fica em mesa, faz aqui a mesinha. Coloca o rádio aqui, ó. Mano, bem melhor. Tá, agora o que a gente precisa para funcionar o rádio é botar energia aqui. E a maneira de botar energia aqui é através de lava. Para fazer lava, a gente vai fazer um candinho, que é basicamente porcelana de argila, que é argila com farinha de osso. Bem fácil. Faz o baldezinho, esquenta e depois que esquentar ele, a gente vai colocar ele no chão. Já com o candinho em mãos, é um processo bem engraçado, para ser sincero. Tá, coloca o candinho aqui, joga as cascai e agora espera. Assim que ele estiver pronto, aqui vai virar lava. E essa lava vai ser o combustível da nossa bateria. Boa! Se passou um tempo legal aqui e finalmente temos a lava. Vocês não têm ideia o quanto demorou isso. Demorou tanto que é o seguinte, eu estava olhando todas as missões e uma coisa que eu percebi é que o nosso estação de rádio só vai funcionar se tiver um desses 3 aqui. Bom, vamos fazer isso aqui primeiro porque eu tô quase lá. Passou tanto tempo que eu dormi tantas vezes que eu preciso dormir 100 vezes para ganhar esse cartão aqui. Eu já dormi 99. Então só precisamos esperar ficar a noite e podemos dormir para concluir essa missão. Ah, antes de dormir, eu acabei de lembrar uma coisa. Eu consegui um barril. É, um barril, ele era tipo igual aquela caixa que fica ali, igual aquele galão ali, só que bem maior. E olha, enderpearl, ouro e lápis azul. Que da hora, né? Foi a primeira vez na nossa jornada que eu vi um desses, então achei que era legal comentar. Ah, e também temos 30 bananas. Ah, é 32 a missão. Falta uma bananinha para completar essa missão aqui, então. Legal, né? Bom, vamos dormir. Ah, durma 100 vezes na cama. Yo! Esse daqui eu vou pegar a recompensa. E agora a gente coloca o cartão aqui. O balde da lava aqui. Ligar aqui. Bom, o nosso cartão vai gerar alguma coisa aqui. Pronto, gerou uma mensagem de rádio codificada. Deixa eu desligar aqui rapidinho agora, né? E essa mensagem é basicamente um código binário. Um código binário, para quem não sabe, é uma sequência de 0 e 1 e espaço também, que formam códigos. Na realidade, todos esses primeiros números aqui podem significar um simples A, um B ou um número. Então, a gente vai ter que usar algum site para fazer a conversão disso em texto. Pronto, coloquei todo o texto aqui no site e convertendo, a gente tem menos 652-69-132. Isso me dá a entender que é uma coordenada e está na hora da gente usar o nosso barco à vela. Ao que tudo indica, é para aquele lado. Então, vamos lá. Gente, eu tô vendo uma ilha. Eu tô vendo uma fumaça. Pera. Mas se o rádio tava apitando pra cá, significa que era pra ter alguém aqui. Tem alguém vivo na ilha? Tem um pé de bananeira aqui, vamos concluir a missão.
Boa! Tem caranguejo azul. Eu vi caranguejo vermelho. Tem uns lagartos. Eles atacam. Oi, caranguejo. Vocês não atacam eu, né? Não. Tem uma árvore bonita aqui. Tem muita coisa aqui. Olha os caranguejinhos. Mano, tem um avião ali. Tem um avião ali. A gente tá salvo. A gente tá salvo. A gente vai embora. A gente vai embora. Não, não estamos salvos. O avião tá destruído. Olha, nem funciona. O que é isso aqui? Help. Alguém tava pedindo ajuda. Mano, mais alguém tá perdido no mar. Mas tem peixe aqui. As frutas, algumas estão aqui ainda. Há quanto tempo essa pessoa caiu? Será que ela tá viva? O que aconteceu? Bom, ao menos eu achei uma chave de fenda aqui. Pelo menos eu consigo desmontar algumas peças desse avião aqui pra gente poder levar pra gente fazer nossas próprias coisas. Mas, mano do céu, quem estava aqui agora não está mais bem, não. E tá vindo um tornado. Mano do céu, vai começar um tornado. Bem na nossa frente. Eu preciso me abrigar. Eu preciso me abrigar. Eu não tenho onde ficar. Não, não. Não! Ele tá mudando de direção. Eu preciso saber se tem mais alguma coisa útil aqui. Se tem mais algo que eu possa pegar antes de ir pra casa. Porque eu não posso ter que voltar aqui. Tá, quer saber? Eu acho que se tinha alguma coisa útil que a gente já pegou e qualquer coisa a gente volta depois. Mano, o vento tá me puxando. Vamos embora, vamos embora. Não tem local mais seguro do que a nossa casa. E é pra lá que a gente tem que ir agora. Vamos. Eu nem acredito que eu tô escapando daquele furacão. Eu achei que iria ser nosso fim, sério. Prontinho, estamos em casa e agora em segurança, creio eu. Aliás, bom dia, gente. Tudo bom com vocês? Eu tô bom. Mais um dia de Raftcraft aqui. Felizmente, na nossa última jornada, a gente achou uma ilha, como vocês viram, mas não era a solução pra gente conseguir finalmente voltar pra casa. Era só mais uma ilha abandonada que não deu muito certo, mas tudo bem. Agora, o problema é que o que nos sobrou aqui foi simplesmente uma bagunça enorme na nossa jangada. E também vários objetivos pra gente cumprir pra poder finalmente tentar sair daqui. Bom, agora, antes de qualquer coisa hoje, a gente tem várias missões pra fazer e muitas outras coisas sem ser missões. Mas a principal agora é organizar a nossa jangada. Já que a gente não conseguiu ir embora ontem, a gente tem muitas coisas pra fazer ainda, a gente precisa se organizar. Uma outra pista que eu tenho que pode ajudar a gente a ir embora daqui é essa missão aqui de derrotar 30 tubarões. A gente fez essa de dormir 100 vezes na cama. E querendo ou não, pra fazer o helicóptero, a gente conseguiu o motor, a chave de boca. Na real, a gente só conseguiu o motor e a chave de boca mesmo. Não conseguiu mais nada. Porém, a gente consegue fazer esse fio de cobre já, consegue fazer a bateria, as placas de ouro são fáceis, o martelo é fácil, o painel de vidro é fácil, a cadeira é fácil. Tem muitas coisas que já a cada dia que passa já estão começando a ficar mais acessíveis pra gente. Porém, a gente vai ter que completar essas duas missões antes, creio eu. Então, essa primeira missão de matar tubarão, a gente já derrotou dois tubarões usando a nossa espingardinha, mas eu acho que não contou. Então eu tive uma ideia, vou usar a espingardinha pra dar dois tirinhos no tubarão e o resto eu vou fazer com a espada aqui, ó. Foi, boa, que isso aqui que dropou? Tubarão, vira 8 carne de peixe. Já botar pra esquentar aqui. Agora já contou. Então sempre que spawnar um tubarão, nós vamos ter que dar dois tirinhos com a espingardinha. E o resto vai ter que ser ou na faca ou até no machado aqui. Tá, a parte boa é que pra fazer pólvora até que é fácil. É só pegar pó e colocar na malha de linha. Eu acho que a gente consegue fazer várias, na real. Só tô dando uma olhada pra ver se a gente já não tem, né? Porque se já tiver, adianto. Ó, temos uma aqui já. Bom, temos 4 tiros. Significa que a gente tem o suficiente pra derrotar 2 tubarões. Então vamos fazer o seguinte. Eu vou começar a arrumar nossa jangada e depois a gente começa a pensar nessas partes, tá bom? E bom, esse daí sou eu por mais ou menos uma hora arrumando toda a nossa jangada. Basicamente, depois que a última missão não deu certo e eu tive que voltar pra jangada pra gente tentar continuar a voltar pra casa, eu percebi que não dava. Simplesmente tava muita bagunça, eu não conseguia nem me locomover direito pela jangada. Então, o que eu decidi era arrumar tudo. Então, sim, eu fiquei por mais de uma hora arrumando tudo até chegar nesse resultado, que agora eu tô muito satisfeito. Bom, mas ainda tem algumas coisas que eu quero mudar, como essas duas árvores. Eu tava pensando aqui, essa bananeira e esse coqueiro são legais. Porém, a gente já fez essas missões, tanto que a gente já pode pegar a experiência e a recompensa, que é um sanduíche de cachorrão. Mano, isso aqui é uma comida da hora, mano. Eu vou guardar pra depois. Se bem que eu tenho um montão de comida, né? Vamos comer agora. Oh, louco, deu força e resistência. Eu devia ter guardado. A gente também tem a recompensa desse daqui... desse daqui e só. Na real, eu vou aproveitar essa oportunidade para enfrentar o tubarão aqui já. Eu tô com resistência e vou levar menos dano, então já vem. Aí, ó, tome. Ele contou? Contou. Ô, louco, veio umas coisas da hora aqui. Bom, de qualquer forma, de plantação, a gente só precisa fazer batata e cenoura, baga doce e beterraba e trigo e milho. Então eu vou tirar essas árvores. Aliás, olha, só falta tirar esses baús aqui e organizar eles, mas o primeiro andar aqui, olha, o térreo, né? Já tá bem mais organizado. Olha como parece outra base, mano. Outro mundo, né? Aqui em cima também vai ficar bem melhor após eu remover essas árvores. De qualquer forma, madeira! Toim. Eita, preula!
Cai mesmo? Eu tava zoando. Bom, vamos de novo, né? Madeira! Aí, mano, eu tô altas aventuras numa jangada, mano. Gostei. Olha, dropou a semente de ambas as árvores. Que legal. Bom, tem duas coisas que eu queria deixar aqui em cima. Eu queria deixar tanto a churrasqueira quanto aquele rolezinho que a gente tem aqui, olha, de purificar água. Deixa eu pegar ele aqui. Não pretendo usar ele muito, mas eu acho que é legal ter as coisas por aqui. Também separei alguns baús, olha. Um baú aqui, um baú aqui. Agora, com essa quantia boa de baú, a gente pode finalmente organizar nossos itens. Sim, hoje é dia de dar uma geral em casa, né, no caso. Ó, eu tô cheio de coisa aqui, ó, que as peneiras estão pegando. E eu não tô tendo nem espaço pra recolher elas e guardar, porque tá tudo uma bagunça. Então, agora eu vou pegar todos os itens de todos os baús e vou organizar. Esse é o próximo passo. Cara, eu vou levar esse aquário de salmão ali pra baixo. Aqui, ó. Que ele vai ficar doido porque não tem nada acontecendo, sabe? Então dá uma agregada no cenário. Aqui, como eu tava com as árvores, eu não consegui ainda modificar aqui como eu gostaria, sabe? Ah, e também nesse meio tempo, eu tô tentando fazer várias missões, como por exemplo essa daqui, ó. Que a gente pega um balde da água e entrega aqui, olha. Já entregamos 9 baldes de 13. Daí a gente pega uma garrafa da água, experiência de um barril. Descobri também que tem uma de balde de tesouro, olha só. O rolê dessa do baú de tesouro não é o abrir, é o acumular 32 baús de tesouro no meu inventário. Bom saber, então. De qualquer forma, eu vou organizar tudo aqui rapidinho. Prontinho, eu acredito que a gente terminou a faxina. Eu vou explicar pra vocês como ficou tudo. Umas plantas são bonitas, né? Aqui tem um baú com várias sementes aleatórias que a gente conseguiu peneirando. Máquina, molde, placa de ferro, corante, essas coisas aqui que não tinham onde colocar. Coisas de plantação, coisas de madeira, até baú, etc. Derivados de madeira, ó, bancadas de trabalho. Blocos, plataforma e argila. Itens aleatórios e os itens para fazer o helicóptero. Maioria das coisas que dá para conseguir pescando, etc. Ou em baú. Minérios e algumas coisas como lata, caixa, etc. Comendo essa caminha aqui, ó, bem bonita. Minérios brutos. E aqui tá aquela placa de amassar ferro, lembra? E a churrasqueira. Tá ficando de noite, tá chovendo, mas eu não posso dormir ainda. Por causa que eu preciso que enche esse negócio de água aqui. Enquanto isso, eu queria fazer uma dessas plataformas com lâmpada. Pego plataforma, um pepito e tocha, né? Parece fácil. Eu tenho 3 tochas. E tenho 3 plataformas. Nossa, que específico, né? Por sinal, deixa eu já fazer outro martelinho aqui, né? E olha só como tá melhor agora. Mano, outro mundo. Deixa eu vir aqui, ó. As 3 tochinhas aqui. Pronto. Não é muita iluminação, mas já pra noite já vai servir. Olha como ficou melhor agora. Tô pensando na possibilidade de fazer um telhadinho também, mas acho que não. Bom, de qualquer forma, agora a gente tá podendo trabalhar à vontade aqui na nossa jangada. E tem muitas coisas que eu quero fazer. Por exemplo, eu quero terminar essa missão aqui. Eu quero fazer a missão do moedor, a da roupa de mergulho, que era de tubarão, a do 30 níveis de XP. Porque com todas elas aqui, a gente vai conseguir fazer, vai poder fazer as próximas explorações que possa ter aqui ou não, pra finalmente fazer o helicóptero. Então, eu quero pelo menos concluir essas duas aqui hoje. A de tubarão, assim, é difícil, mas não é ao mesmo tempo. É só eu ter coragem aqui. Agora que eu tenho o machado de pedra, é mais fácil, né, no caso. Aí, ó, derrotamos mais um. O único problema é que demora demais pra nascer tubarão. Mas já derrotamos 5 de 30, então não falta tanto. Aí eu também tô completando as outras missões pra ganhar experiência. Porque com a experiência a gente vai concluir a missão de chegar a 30 níveis. Bom, uma delas é de milho e trigo, baga doce e beterraba. E cenoura batata. Nenhuma delas a gente tem o suficiente pra completar a missão ainda. Então vai ter que esperar um pouco mais. Mano, que ventania é essa? Tá formando um furacão aqui perto? Mano do céu. Ainda bem que a gente arrumou toda a nossa jangada, né? Mano, será que eu tô correndo perigo aqui? Dá pra eu dormir? Não, eu vou ter que sobreviver a essa tempestade. Oh, oh. E agora? Mano, eu quero dormir. Olha como as gotas da água estão indo com tudo pra lá, gente. Mano, olha o furacão me puxando. Olha isso, eu não tô me mexendo. É o furacão me puxando. Mano, olha a altura que eu pulei. Olha isso, que perigo. Não, não. Gente, eu saí da jangada. Não, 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 não. Gente, e agora? Mano, minha jangada. Não, desce. Desce, por favor. Desce. Não. A nossa jangada lá. Não. O que vai acontecer agora? Olha a altura que eu tô. Jangada, jangada, jangada. Vem pra cá. Vem pra cá. Eu consigo entrar na água. Eu consigo entrar na água. Meu Deus do céu. Não. De novo, não. E nasceu o tubarão. Mano, pode ser o meu fim. Olha o tubarão ali. Mano do céu. Eu tô com muito medo. Eu tenho que conseguir voltar pra casa. Não. O vento tá muito forte. Esse vai ser o meu final. Olha a altura que eu estou. Acho que o mais seguro é eu ficar embaixo da jangada aqui tentando respirar. Olha o tubarão ali, ele nem consegue nadar direito. Tá, pronto. Consegui me agarrar aqui. É só eu não sair daqui agora. Eu vou ficar escondido aqui. Eu não vou me mexer até passar esse furacão. Meu Deus do céu. Olha o rádio piscando. Meu Deus. Se cair um trovão aqui na jangada, é o nosso fim. Não vai ter o que fazer.
falta muito pra esse tornado passar. Olha um arco-íris. Será que tá passando? Ali tem um arco-íris, mano. Pode ser que esteja passando. Meu Deus do céu. A gente vai sobreviver então? A gente vai sobreviver? Olha, o arco-íris vai de uma ponta até a outra, de tão grande que tá. Eu acho que vai dar tudo certo no final. Meu Deus do céu. Isso foi por pouco. É, os trovões passaram. Eu acho que deu tudo certo no final. Ai, só que foi por pouco. Eu tava tão alto, achei que eu ia morrer. Bom, a única parte boa disso é que a gente encheu esse purificador de água. E com isso a gente vai poder entregar a água da chuva aqui. Ganhando experiência, uma garrafa e um barril. Aquele tubarão ainda tá por perto? Eu precisava terminar minha missão. É, eu acho que aquele tubarão não teve um final muito bom, não. Bom, ainda tem outras missões que a gente pode fazer. Uma delas é fazer um barril de pedra, que é seis pedras e uma laje de pedra. Vamos tentar prosseguir aqui, porque a gente tem muita coisa pra fazer ainda. Ó, seis e um desse. Ó. Com esse barril de pedra, eu só vou usar ele agora, depois eu vou guardar. Então vou até colocar ele aqui no meio. A gente vai pegar um balde da lava, colocar aqui, um balde da água e colocar aqui. Aí, foi. Obsidiana. Por enquanto, eu vou deixar isso guardado, porque eu não sei se tem utilidade ou não. Então vem pra cá, vem pra cá e você fica aqui. Pronto. Mas com isso, completamos mais uma missão. A próxima é de conseguir baú do tesouro. Na realidade, tem uma coisa que a gente pode fazer sim. A gente pega um pouco de pedregulho aqui, olha. Coloca pra fazer mais lava e vamos fazer mais obsidianas. Vamos deixar aqui por enquanto, então. Vou precisar de 3 diamantes, só temos um por enquanto. Fazer uma rede densa. Agora a gente mistura essa rede densa com 3 diamantes e 4 obsidianas. A obsidiana, para fazer, a gente sempre vai colocar pedregulho aqui para transformar em lava. A gente vai colocar aqui junto com água. Igual as que a gente fez a primeira, vai fazer 4 delas. Já o diamante, a gente vai usar a nossa peneirinha aqui de nível máximo com cascalho. Pode vir diamante. E cascalho a gente tem bastante. Graças à nossa organização, porque senão a gente nunca ia achar isso. Então, vamos peneirar até vir um diamante. É, mas agora que tá tudo arrumado aqui na nossa base, tá começando a ficar mais fácil a nossa vida nessa jangada. Mas pra ser sincero, eu não vejo a hora de ir embora daqui. Eu espero que dê tudo certo. Beleza, temos aqui 3 diamantes e mais alguns outros minérios. Eu quero saber se eu já consegui algum balde da lava. Oh, já conseguimos um balde da lava. Ótimo. Tá, agora o próximo passo então é botar a lava aqui. Pega uma aguinha aqui, rapidinho aqui assim, ó. Tira e coloca, daí joga a água fora de volta pro oceano e pega a obsidiana. Era 2 ou 3? Era 4 obsidianas. Olha, a parte boa é que tem mais maneiras de eu fazer isso. Posso fazer com cascalho também, né? Areia eu tenho, né? Deixa eu ver com areia. Diz ali que a cada 10 areias é uma obsidiana. Eu vou levar 20. Ó, já podemos pegar mais um balde aqui. E uma chuvinha de verão, né? Logo após um super tornado. Ih, nossa, essa foi rápida, hein? Já parou. Nem começou, parou. Bom, deixa eu guardar esses minérios aqui, né? E agora, durante o dia, a gente só tem basicamente poucos objetivos. Por agora, a gente pode focar o nosso tempo livre em basicamente esses itens aqui, que é essas missões básicas que vai fazendo aos poucos. Tem essas daqui que eu não quero fazer agora. E também tem essa que é a que a gente tá focando exatamente agora, de conseguir 32 baús. Mas ela, eu creio que é questão de tempo até dar tudo certo. Falta pouca coisa. Nossa, já tá lotando aqui de novo. Ó, eu acho que já tem lava aqui, né? Tem, boa. Deixa eu pegar a lavinha, a aguinha aqui agora. Tutu. Joga fora ela. E pronto. Agora nós temos tudo para poder craftar o coador super denso reforçado. Meu Deus, que nome gigante. Devia ter uma conquista até, né? Dá para encantar ele, meu Deus do céu. Mas eu não vou encantar, não. Além dele ter 5.700 usos e 25% extra de eficiência, ele pode pegar os tesouros que a gente precisa. E a porcentagem é bem maior do que antes. Agora com isso, essa missão vai estar sendo feita aos poucos. O nosso próximo passo, então, é derrotar 30 tubarões, urgente. E também 30 níveis de XP. Porém, para fazer isso é um pouco mais complicado do que parece. É, primeiro de tudo, eu preciso que tenha tubarões aqui. E exatamente agora não tem nenhum. Então, enquanto não nasce nenhum tubarão, eu tenho uma outra coisa para fazer que vai ser um grande adianto nas nossas vidas. Que é aproveitar e fazer essa missão aqui, a da roupa de mergulho. O legal dela é que eu não preciso ter os itens, eu preciso fazer eles uma vez pelo menos. E como eu já fiz a mangueira uma vez antes, eu tenho ela aqui agora marcada. Eu preciso fazer a máscara de mergulho, o peitoral, a calça, os pés e um tanque de oxigênio. O prêmio é meio tanto faz, porém o que importa é a roupa de mergulho. Porque como a gente vai sempre exploração, além de precisar do nosso barquinho, a gente vai talvez precisar mergulhar profundamente no oceano. E também vai ser mais fácil para caçar os tubarões. A gente vai estar basicamente unindo o útil ao agradável. A gente vai conseguir mais minhoquinha, e a minhoquinha vai dar para pescar, que a gente vai conseguir água viva que vira slime, que vira cola. Meu Deus, quanta coisa. Tá, pera aí, vamos pegar uma terra aqui e vamos atrás dessa primeira parte, então. Vai, eu tenho a minha colherzinha aqui, ó. Bom, primeira parte já tá feita. Pera aí, pescou um peixe.
peixe e não gastou a isca. Legal. Eu não sabia dessa, pra ser sincero. Mas bom, primeira parte já tá concluída. Temos aqui uma pescaria já pescando. Logo, logo vai vir água viva pra a gente poder fazer cola, etc. E aqui já tá pescando também. Por enquanto ainda não veio nada que a gente queira, mas daqui a pouco começa a vir, vocês vão ver. Agora vamos ver o que falta mais pra gente fazer nossa roupa de mergulhador. A máscara de mergulho, a gente usa um painel de vidro, quatro carpetes preto e um durex. Aí, ó, tô falando. Peraí, tem tubarão aqui? Ainda não. Ó, temos aqui duas bolsas de tinta e aqui tem lã. Tá, aparentemente todas as peças praticamente usa esse carpete. Então vamos fazer as contas aqui, peraí. Pelas minhas contas, vai ser 14 lãs. Se eu tô certo ou errado, aí já não sei. Então vou ter que conseguir mais corante preto. Enquanto não vem, eu vou separando o resto dos itens, como os concretos que eu já tenho, os durex que eu já posso fazer alguns, ou talvez eu já tenha algumas reservas guardado, carpete amarelo, dá pra fazer que eu tenho corante amarelo. Quer saber? Na real, eu vou separar toda a nossa roupa de mergulho. É mais prático, já que basicamente tudo dela a gente já fez e é só questão de esperar. Então vamos tirar um tempinho aqui pra esperar e caçar os tubarão enquanto isso. Olá, amigo tubarão! Bom, antes de eu enfrentar esse amigo tubarão, eu queria mostrar pra vocês algumas coisas. Primeiro, falta apenas um tubarão. Segundo, olha quantos tubarões a gente tem aqui. Meu Deus! É mais do que eu imaginava. E também conseguimos um barril. Dropou. Ah, nossa. É que o barril, eu só consegui dois até agora na jornada no Raft. Então eu queria mostrar pra vocês, mas, né? Não foi tão maneiro assim. Bom, por enquanto eu vou deixar aqui. Eu não vou utilizar ainda não. Mas o rolê é: vamos enfrentar ele, que a gente tem mais coisas pra fazer ainda. Opa, calma. Vem pra cá. Vem pra cá. Gente, eu já enfrentei tanto tubarão aqui que eu tô treinado. Eu já nem apanho mais, ó. Tome. Imagina quando eu tiver roupa de mergulhador, então, mano. Eu vou ser uma doideira. Mais três. Um, dois, três. Aí, ó, viu? Eu tô falando. O cara já tá bom. Conseguimos a missão de derrotar 30 tubarões, mano. Caraca, hein? Será que eu vou falar que isso foi uma das missões mais difíceis, na real? Mas com isso, já temos 26 níveis de experiência. Estamos próximos da outra missão. E agora a gente pode pegar o cartão do Carlin, que é o criador do modpack. Ó, que legal que é o Carlin. A gente vai colocar o cartão do Carlin aqui no rádio. E vai esperar funcionar aqui para ver o que vai acontecer. Tá bom. Aparentemente a gente ganhou um código QR, né? Deixa eu escanear aqui com o meu celular e ver o que acontece. Tá. Aparentemente esse código QR, gente, era um enigma do Carlin que abriu um vídeo que mostra coordenadas. Como agora a gente já tá bem avançado nas coisas, também já conseguimos água viva. Então com isso a gente vai ter as bolinhas de slime. Mas para nossa tristeza, ainda não veio nenhuma lula. E para quem não sabe, é com as lulas que a gente consegue os corantes preto. Então meio que sem corante, sem roupa de mergulho. Bom, os itens para o durex a gente já tem pelo menos. Mas bom, já que não resta nada pra gente fazer fora aguardar ou fazer outras missões, vamos nessas coordenadas. Vamos ver o que tem lá. Onde tá meu barquinho? Aqui, ó, meu barco está aqui. Bom, eu dei uma olhada nas coordenadas e aparentemente o que a gente tem que fazer é apenas andar muito, mas muito reto só para esse lado. Então, bom, nos desejem sorte, pessoal. Nos desejem sorte. Vamos lá. Então, digamos que eu andei muito, muito mais do que vocês podem imaginar. E eu não tô achando nada. Tá, então vamos até menos 141. Opa, menos 141. E outra coordenada era 984. Bom, de acordo com a instrução que a gente recebeu, era exatamente nesse bloco aqui, olha. Mas eu não entendo. Não tem nada aqui. Eu descobri. Aqui não é um local pra gente vir agora. Aqui é o caminho que a gente tem que seguir com o helicóptero para ir até a civilização. Só que lá, a nossa dica diz que há mais de 10 mil blocos daqui, que falta muito. Então, de barco a gente não vai chegar lá nunca. Vamos voltar pra casa, que é só 500 blocos e vai demorar quase 10 minutos. E vamos atrás dos 30 níveis de XP. A parte boa é que eu sei que a gente tá chegando lá. Falta um pouco, mas a gente tá chegando lá. A única parte boa é que esse tempo fora que a gente ficou foi o suficiente pra gente conseguir várias lulas. E com ela, a gente vai conseguir o que a gente tanto precisa, que é a bolsa de tinta. Vamos fazer 14 lãs preta pra fazer 21 carpetes. Agora, com a bola de slime, o carpete e cana de açúcar pra fazer papel, a gente tem tudo que precisa pra fazer a roupa de mergulho. Então, vamos fazer ela e tentar chegar perto dos 30 níveis de experiência pra gente poder ir pra próxima localização. Pronto. As primeiras duas coisas já são possíveis de fazer. A máscara de mergulho e a calça. Quatro mangueiras estão feitas. Agora aqui, ó, mais duas água-viva. E a gente vai fazer o resto das coisas que faltam. O primeiro tanque de oxigênio e o peitoral de mergulho. Ó, faz duas lãs rapidão. Dois corante amarelo. Carpete amarelo. Agora é só esperar mais um pouquinho
pouquinho de água viva que a gente vai ter para fazer tudo. Boa. E agora só fazer o tanque de oxigênio e temos a roupa de mergulho completa. Eu não sei como usar esse tanque aqui, se eu fiz a mais, a menos, como que funciona, mas vamos testar, né? Por que não? Olha, além de eu conseguir enxergar no mar com visão noturna, eu nado super rápido. E eu vou precisar de respiração? Como que funciona? Até agora eu não perdi nenhum oxigênio aqui no mar. É, e não gastou nenhuma das armaduras. Tá, isso é incrivelmente bom. E agora eu só preciso correr atrás de chegar a 30 níveis pra gente poder explorar esta outra carta aqui. Bom, gente, seguinte, tô trabalhando nas plantações e tentar caçar tubarão até agora. Foi o primeiro tubarão que nasceu e eu consegui farmar. Vocês não têm ideia, eu farmei muita plantação usando aqueles ossos que a gente tinha, farinha de osso, aquele peixe de osso que ele vira farinha de osso também. Mais uma. E tome! Boa. Nossa, não deu quase nada de experiência. Ó, ganhei até essa super comida aqui, ó. Vamos comer. Deu força e resistência aí, ó. Agora só falta milho. A única plantação que falta pra gente é milho. Eu acho que com esses dois aqui já vai dar. É, já deu. 32 milhos. Mano, sorte que a gente tinha farinha de osso. Bom, vamos pegar a recompensa dessa outra e dessa outra. 29 níveis. Atualmente não tem mais nenhuma missão que dê experiência fora essa do moedor, mas as recompensas são horríveis, é pouquíssima XP. Consegui várias super comidas, ó. Então o que me resta é torcer para aqui ter 18. Falta mais ainda. Eu preciso ter, gente, basicamente 32 desse baú aqui. Quando eu tiver 32, a gente vai ganhar mais experiência. Ó, uma coisa que pode ajudar, não pensei nisso ainda, mas é um rebolo. Eu acho que a gente consegue fazer. Ó, duas tábuas e dois gravetos. Eu não sei se eu comentei aqui, mas isso aqui é outra bancada de trabalho. Aquela lá quebrou, tá? Com o rebolo, a gente pode desencantar esse livro e ganhar a experiência que tinha nele. Que no caso era pouca. O chato é que eu só pensei nisso agora. Então, as outras vezes que veio o livro, eu joguei eles fora. Bom, agora é esperar e caçar tubarão. Eu tava tentando pensar aqui em alguma maneira de, com segurança, eu conseguir os 30 níveis. Até que eu lembrei que eu tenho muita, mas muita carne de tubarão. Então, meio que eu posso pegar as carnes de baleia aqui, por mais que seja melhor, deixar ela para cá e fazer assim, ó. E cá estamos, nível 30. Deixa eu guardar essas aqui por enquanto aqui, ó. A gente vem na missão aqui, ó. Entrega os 30 níveis, pega o cartão, vem pra rádio e... Mano, eu tô ansioso pra saber o que vai acontecer. Vou pegar o barquinho aqui já, né? Mensagem de rádio codificada. Aparentemente, isso é uma mensagem de código Morse. Eu vou usar um tradutor aqui da internet e vamos ver como que vai ficar o resultado. E a resposta é 385-75-107. Creio eu que seriam as coordenadas que a gente tem aqui. Bom, vou deixar minha roupa de mergulho aqui em fácil acesso, né? Mas vamos pra lá. É agora ou nunca. Eu só espero que tenha alguma coisa, por causa que da última vez a gente achou um caminho, mas não era tão útil. Eu quero alguma dica de como voltar para casa. Eu preciso. A única esperança que eu tenho é que eu tô seguindo pelo caminho certo, mas o tempo que eu vou demorar para chegar lá, eu não tenho nem como imaginar. Estamos a menos de 100 blocos da localização. Eu sinto que logo, logo a gente vai chegar lá. Peraí, é ali? É ali? O que é aquilo? Espera, aquilo ali é uma usina de petróleo. É uma petroleira. Coloca nossa roupa de mergulho e dá para subir aqui? Estamos a salvo! Estamos a salvo! Tá, vamos explorar o que tem aqui. Tá, aparentemente tem muitas coisas pra gente olhar aqui nessa estação de petróleo. Mas vamos começar pelo menos subindo nela e ver o que a gente tem aqui à nossa disposição. Ó, tem barril da água, todos estão vazios. Coolant, o que é isso? Isso aqui é uma máquina. Ó, tem uma bateria aqui, isso aqui é uma máquina. Provavelmente deve ser a máquina que usa pra extrair o petróleo, né? Tá, pera, e aqui dentro, o que que tem aqui? Mano, tem várias máquinas alta voltagem. Usa duas baterias. Tem uma caixa de fusível aqui. Isso aqui usa água. Mano, o que é isso tudo? Aqui tá vazio. O que é isso? Tá, aparentemente isso aqui parece uma hélice de helicóptero. Aquela parte de baixo dele. Aqui tem peças que a gente pode utilizar pra gente fazer o nosso próprio helicóptero. O problema é que eu acabei por não trazer a nossa chave de fenda. Vou ter que buscar ela, mas tá tudo bem. Pelo menos agora a gente vai ter uma noção do que tá acontecendo aqui. E olha, olhando todos os materiais que a gente vai precisar pra fazer o helicóptero, as duas únicas coisas que não tem como fazer, a gente achou nos destroços aqui. Então a gente vai ter que voltar aqui buscar mesmo. Se bem que se parar pra pensar que já tem um heliporto, né? Vamos trazer o helicóptero até aqui. Ah, não vai dar, né? Como que eu vou carregar um helicóptero para não pensar? Bom, vamos para casa buscar a chave de fenda e daí a gente volta aqui então. Tá bom, estamos aqui em casa. Agora é só descobrir aonde a gente guardou aquela chave de fenda. Aqui, ó, achei. Ó, já temos o motor, a chave de boca, o martelo, os painéis de vidro. A cadeira a gente pode usar essa aqui, né?
Mas por enquanto não. Por enquanto, vamos voltar para lá para a gente poder pegar aqueles recursos do helicóptero que a gente havia achado. Agora vai ser mais importante isso. Boa, estamos chegando já de novo aqui. Deixa eu estacionar aqui meu barquinho. Tá, a gente só precisa pegar aqueles recursos ali então. Eu fico me perguntando, será que tem mais alguma coisa daqui que a gente pode usar pra gente? Tá, eu acho que talvez... eu não precisava ter ido pra casa. Era com a picareta que eu tava... pronto. Eu quebrei mais do que eu devia, eu tava com medo. Bom, mas tudo bem, conseguimos essas duas partes do helicóptero. A parte boa é que a gente já tem a chave de boca aqui pra caso precise. E daqui, será que não tem mais nada que a gente vai precisar? Nossa, que doideira, né? Gente, olha isso daqui, o cano de estação de petróleo. Que doideira. Bom, eu acho que as poucas coisas que a gente precisava daqui, a gente já conseguiu. Vamos pra casa garantir a nossa sobrevivência. Mano, gente, é sério. Eu mal posso acreditar que se tudo der certo hoje, a gente vai poder ter mais uma chance de ir pra casa. Eu espero que hoje dê certo. Bom, faltam algumas coisinhas ainda pra fazer, mas uma delas, que é o prego, eu consigo fazer já. Ó, só pegar umas pepitas de ferro aqui na bancada de trabalho e fazer tudo em prego. Prego já foi. Uma outra coisa que eu queria fazer é, além de fazer o helicóptero, fazer as pouquíssimas missões que falta, porque vão agregar pra gente nisso. Daqui a gente já fez tudo, daqui a gente fez tudinho também. Eu acho que faltam apenas essa do mais ferro, do moedor, do baú e essa da árvore. Vamos fazer essa da árvore aqui, porque a gente vai pegar os recursos que a gente vai precisar pro helicóptero já daí. Tá, pra conseguir fazer essa missão, eu vou precisar de fazer um cajadinho de ferro com pepitas. O cajadinho de ferro, ele vai ser bem útil por duas coisas. Uma, é que ele é uma das missões. Duas, é que graças a ele, quando plantar a árvore, a gente vai conseguir, além de maçã, o bicho da seda, que é a nossa grande missão aqui, olha. Eita, pelo... Ó, o bichinho da seda já veio. Só colocar ele na folha agora e esperar. Enquanto isso, eu já vou tirando essa aqui, porque veio uma árvore levemente maior do que eu queria. Bom, como vocês podem ver, após eu colocar o bichinho da seda aqui na árvore, ela começou a ficar assim, toda branca. Agora, eu pego uma tesoura aqui e recolho essas folhas. O legal do bichinho da seda é que quando a gente quebra essa folha aqui, olha, ela dropa linha. Então essas folhas é basicamente uma maneira de conseguir linha no Minecraft. Aqui no nosso caso, a gente não precisou, porque a gente teve muita sorte já com linha, pescando várias. Então não precisamos. Mas era um grande adianto caso precisasse. Mas olha, eu descobri um jeitinho legal de conseguir as maçãs que a gente tanto precisa. É só pegar as folhas aqui, peneirar as folhas dela. E a parte boa é que a gente pode fazer isso infinitamente até vir as 10 maçãs que a gente precisa. É só plantar mais uma árvore toda hora e pegar mais folhas. E olha como é facinho, já tem 4 maçãs aqui. 5, 7, 8, 9 e... 10, tá lá, prontinho. Ó, veio até uma maçã dourada. A chance era de 0,1% e a gente conseguiu. Bom, vamos pegar as recompensas aqui, né? Agora só falta essa do moedor e essa do mais ferro. Que é só pegar o ferro que a gente tiver e colocar ali. Fácil também. Eu tava dando uma olhada aqui na missão do moedor e eu acho que é até um pouco mais fácil do que parece. Olha, cobre. Pode ser 5 minérios de cobre. Eu tenho esse aqui, não tenho? Vamos fazer com ferro primeiro. 1, 2, 3, 4, 5. Vou testar aqui. Que ideia é bom que a gente já pega todos os minérios que a gente vai utilizar na hora de criar o nosso helicóptero. Ó, o moedor tá aqui. Vamos ver como que funciona. Bom, depois de muito tempo tentando entender como usava esse moedor, eu descobri, não dá pra colocar ele na jangada, mas... na mesa dá. Bom, pelo que eu entendi, funciona assim, ó. A gente coloca o minério que a gente quer e depois fica girando pra moer. É, pelo menos é o que eu espero, né? Que agora eu tô bem em dúvidas. Não, ó, o primeiro ferro pulverizado aí, ó. Já tá vindo. Ah lá, ó, o ferro pulverizado já foi. Deixa eu colocar ele nesse bolzinho aqui que fica bonito. Ó, deu uma olhada aqui e a gente tem praticamente tudo pra fazer. Vou ter que esquentar uns níqueis aqui porque a gente não tem ele esquentado ainda. Enquanto esquenta ele, a gente vai fazendo os outros minérios. Mas eu vou mandar o papo. Eu tô muito feliz que a gente finalmente vai fazer o helicóptero e vai poder tentar sair daqui agora de uma maneira mais segura, né? Eu sei que agora é só andar para aquele lado infinitamente com o helicóptero que tudo pode dar certo. E olha quanto peixe a gente conseguiu aqui. Se faltar algo, é bom que a gente já vai ter. Ó, tem lula, tem água viva, ainda tem mais isca para pegar. Ó, cobre já foi também. Agora vamos fazer os ouros. Vai lá, Aurinho. E aqui, já esquentou o níquel? Já, boa. Deixa eu guardar essa comidinha aqui para caso precise depois. Não tem se colocar o níquel aqui. Ah, não dá. É só um tipo de item por vez. Ai, ai, tô feliz. Vou poder usar uma roupa que seja rasgada pra variar, né? Não, mas imagina um helicóptero falha. Tá, ouro já foi. Bom, estamos no último minério. Na real, vou pegar aqueles ferro pulverizado. 2 gravetos. Deixa eu voltar pra esquentar aqui. Eu vou fazer uma picareta pra mim. Quer dizer, um machado. O machado já tá pra quebrar aqui, ó. Vai que eu tenho que enfrentar algum tubarão lá daí. Aqui, ó. 1, 2, 3. 1, 2. Deixa eu guardar esse machadinho aqui em reserva. Pera, eu tô achando que eu já peguei todos. Deixa eu pegar aqui no baú. Ah, aí, pronto. Terminamos a missão do moedor. Pegamos uma faquinha melhor experiência e uma moeda de ouro. Legal. Bom, vou levar essa faquinha aqui, ó. Tchau, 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 tchau. Já é pra minha defesa também, né?
Eu vou guardar esse moedor por causa que ele ocupa muito espaço. Aqui, olha. A última missão que falta a gente fazer, além dessa daqui, é a de mais ferro. Nós precisamos pegar 5 pedaços rochosos de ferro. Que para fazer isso é só pegar o minério de ferro ou aquele ferro bruto e colocar na mesa de trituração. Aqui tá a marreta que eu acho que vai utilizar, não lembro agora. Aqui tá o ferro. Ah, não. Eu deixei esse negócio aqui perto de casa, aqui, ó. Aqui. Tritura. 1, 2, 3, 4, 5. Tá dando tudo tão certo. Mano, já temos vários ferros aqui, caso necessário. E agora, a última missão antes do helicóptero que falta é a do baú do tesouro. Vamos ver se nesse tempo todo que a gente fez tantas coisas aqui na nossa jangada, a gente conseguiu mais baús do tesouro. Por favor, que seja a resposta sim. Vamos ver e... Eita, não. Ah, não, é no outro coador. Foi mal. Foi! 36! Mano, fizemos a missão! Que alegria! Vamos abrir esse tesouro aqui. Mano do céu! 7 esmeralda, 14 ferro, 9 barras de ouro e 6 diamantes. Quanta coisa! Deixa eu levar pro nosso baú de minérios aqui, né? E agora vamos começar a fazer o nosso helicóptero para fugir daqui. Bom, a gente concluiu 99% das nossas missões. Só falta uma, a do helicóptero. Bom, vamos ver o que falta aqui tanto. Primeiro, vamos atrás de uma parafusadeira que vai usar um bloco de redstone, um botão e 5 ferros. 5 ferros, um botão. Bom, faz tempo que eu não faço isso, mas vou pegar nossa areia, quebrar com a marreta para virar pó. E esse pó a gente vai peneirar, porque peneirando pó, como vocês podem ver, a gente consegue redstone. E essa é a melhor forma de se conseguir esse item, porque a gente já tem a melhor peneira e pó é o item que dá mais chances de conseguir isso. Pronto, falta pouquíssimo. Vamos torcer para que dê certo agora. Só mais uma. Eita, não veio. Bom, tá tudo bem. Vamos dormir e a gente tenta mais amanhã. A parte boa é que esse processo nos dá pólvora, então dá para fazer as muniçãozinhas aqui da espingardinha por precaução, caso precise para alguma coisa. Deixa eu ver como faz essa marreta aqui. 2 diamantes e 1 graveto. Eu vou fazer uma marreta um pouquinho mais forte, porque a nossa marreta vai quebrar agora. Aqui, ó. Pronto. Diamante aqui... Pronto, temos uma marreta reserva. Agora só vamos pegar mais areia para fazer os pós. Eu tenho areia em algum desses daqui? Aqui, areia. Prontinho, o cacete de diamante é muito mais rápido. Olha isso, tem nem comparação. Agora, mano, se não vier um pó de redstone nessas 30, eu não sei o que vai fazer da minha vida. Mas com certeza vai vir já já. Aí, ó, pronto. Agora, a gente faz um bloquinho de redstone. Olha, eu peguei um ferro a mais, mas de qualquer forma, furadeira está pronta. Boa, vamos deixar ela aqui por enquanto. O próximo passo é a gente fazer... deixa eu escolher aqui. Deixa eu fazer a bateria, que eu já sou acostumado a fazer ela. Um concreto preto, 2 plásticos, 2 lápis azul e 2 redstones. Deixa eu pegar mais pó aqui então, né, para fazer a redstone. 1 e 2. Tá bom, pegamos uma lula aqui, transforma em bolsa de tinta, que faz um corante preto. O outro eu vou guardar aqui por enquanto. Aqui, mais um aqui. Prontinho, concreto tá feito. Vou deixar o resto aqui para caso a gente necessite para outra coisa. E agora temos a bateria. Boa. As placas de ferro a gente tem por causa que da outra vez elas duplicaram. Não sei se vocês lembram. Agora o cobre vai ser 8. Vou precisar de 32 cobres brutos. Tem algum já? Ah, não. Mas na real, agora é bem fácil conseguir cobre bruto. Cadê o tubarão? Ó, tubarão não vai mais sentir o saco da gente. A gente consegue respirar infinitamente e a gente pode minerar os cobres à vontade agora. Olha, achei mais aqui. É, acho que por agora a gente vai ter que esperar o oceano pegar mais. Mas já podemos colocar na nossa forja para virar cobre. Vou ter que fazer mais carvão, aparentemente eu tô sem. Prontinho, fiz vários carvões com toda a madeira que a gente tinha. Agora é só esquentar os cobres. Conforme vai esquentando esse, a gente vai colocando esse, por aí vai. A gente vai precisar de 32 cobres, que é praticamente meio pack. Mas enquanto o cobre esquenta, a gente não tem muito o que fazer fora esperar. Então vamos fazendo outros itens, como por exemplo, as placas de ouro. Eu preciso pegar um molde de placa no fundidor de metal e colocar ouro. Eu acho que é aqui, olha. Molde de placa. Deixa eu ver se vai funcionar. Coloca aqui. Tem que pegar um pouquinho de carvão também, né? Tá esquentando. E ouro. Coloquei 21. Ó, vamos fazer um pouquinho mais também de ouro aqui para caber todos os ouros que precisa. Pronto. 53 ouros. Aqui tem 4. Fiz as contas aqui. Faltam 7 barras de ouro. Falta apenas uma pepita. A gente pescar uma pepitinha de ouro, a gente vai ter a quantidade certa. Bom, acho que essa parte é só esperar mesmo. Vai dar tudo certo.
Ó, já temos 16 placas de ouro aqui. O cobre esquentando a todo vapor. Tá fluindo, tá fluindo. Aí, ó, pepita de ouro. Tá, essa parte aqui, então, já posso considerar concluída, né? Ó, e nasceu mais tubarões. Eu vou tentar deduzir que, tipo assim, já que nasceu tubarão, também já nasceu os cobres, né? Pra gente minerar. Vou comer essa super comida aqui, olha. Porque ela deixa a gente sem fome por um tempinho. E eu toda hora tô ficando com fome. Tá aí, pronto. Mais cobre aqui. Boa, aqui, ó. Cobre. Ó, tem mais um aqui, ó. É, dessa vez só tinha 3 cobres lá no oceano, mas já tá fluindo nas coisas. Ó, já temos 36 aqui, ó, placa de ouro. Tá fazendo aqui. Bom, então fora o cobre que a gente tem que esperar pra fazer isso daqui. A placa de ouro que já tá sendo feita, sobra 4 itens. Esses 3 que são painéis do helicóptero e os cabos elétricos. Pra fazer cabo elétrico, eu vou precisar de 2 tesouras, 5 linhas e 1 pó de redstone. Tá, deixa eu começar esquentando esses ferros aqui já, então. Deixa eu fazer 2 tesouras, que eu queria testar uma coisa. Dá pra juntar tesoura aqui? Ah, não dá. Parte boa é que as linhas já foram, agora só vou ter que pegar mais 5 redstones. Mas aí eu vou ter que ter sorte, né? Porque tem pouquíssimo pó aqui. Ó, uma já veio. Nossa, 3? 4? Por uma que não veio. Por uma. Mano, só uma. Uma veio, né? Aê, boa. 1, 2, 3, 4, 5. Tesoura aqui, tesoura aqui. Tesoura aqui, tesoura aqui. Eita, quebrou a bancada, gente. Eu acho que eu tenho mais uma última reserva aqui. Pronto, aqui, ó. Ela não é daquelas boas que dá pra juntar item, mas já serve. E a conta vai dar certinho. Tcharam! 5 cabos elétricos. Vou guardar eles aqui mesmo, por enquanto. A essa altura, os cobres já estão prontos. Acertei. Mas eu vou ter que buscar mais ainda. Ó, já nasceu mais ali. Nossa, agora nasceu bastante. Ou não, era só 3 de novo. Mas as placas de ouro já foram também. A cada segundo que passa, a gente está mais perto do nosso helicóptero. Agora falta apenas esperar os cobres esquentar e fazer esses 3 aqui. Vamos ver como que faz eles. Eu faço na bancada de instrumentação. Tá, eu tenho ela aqui no local, só tem que achar. Prontinho, vamos colocar ela aqui por enquanto. E a gente precisa fazer o Airspeed Indicator, o indicador de altitude e o de temperatura do motor. Então, é verde, vermelho, amarelo, branco e preto e ferro. Verde, vermelho, amarelo, preto, branco e ferro. Aqui, ó, Airspeed Indicator. Ah, é 2 brancos e 3 pretos. Tá bom, calma aí. Pronto. O indicador da velocidade do ar já está pronto. Esse é ferro, branco, preto, azul, azul, azul e 3 vezes cacau. Esse cacau a gente conseguiu agora há pouco. Não, pera, eu acho que tem aquele bol lá de cima. Ó, 2 aqui. Pois é, o terceiro eu acho que a gente jogou fora, mas é só me peneirar mais pó. E também vamos precisar de corante azul claro, que vai fazer com lápis lazuli e branco. Ah, fácil. São quantos? 3. Só falta uma semente de cacau, então, pra fazer o corante marrom, daí a gente vai ter tudo. Bom, bora peneirar mais areia, então. Vai, vamos fazer mais pó pra peneirar. E foi 4 sementes de cacau. Pera aí. Altitude Indicator. Foi! Agora, a última coisa mesmo que falta a gente fazer, além desse daqui, né, que vai ser daqui a pouco, é esse. Tá, amarelo, 2 verde, 3 preto, 2 branco. É, 1 amarelo, 3 preto, 2 brancos, 1 ferro. E agora só vai faltar um verde. Como a gente pode conseguir o verde? A gente tem! Mano, esse foi... A gente pegou só 4 corais durante toda a nossa jornada. E foi sem querer. E especificamente o verde a gente tinha. Que coincidência. Aqui, ó. Corante verde. É o destino. Mano do céu. É o destino. E por último, mas não menos importante, a temperatura do motor. Agora, vou botar minha roupinha aqui. Pega a espingardinha. E a gente só precisa pegar bastante fio de cobre agora. Então, sempre que nascer, a gente vai pegando para esquentar. Só isso. Aliás, deixa eu tentar achar aquelas placas de ferro que duplicou. Apesar de ser fácil fazer mais, se precisar, né? Mas 5. Vai faltar. Como que faz? Eu pego bloco de ferro e coloco no negócio. Tá, beleza. Bloquinho de ferro. Põe ele aqui. A marreta eu deixei aqui, né? É. Prontinho, 10 plaquinhas. Agora só os cobre mesmo. Bom, temos aqui 30 cobres, 10 plaquinhas de metal e agora temos 32. Tá começando um tornado ali que é bem perigoso agora, mas é só a gente ficar em casa em segurança, torcer para que o pior não aconteça e amanhã a gente já vai poder ir embora. Mano, peraí, esse tornado tá mais forte do que deveria. Rápido, rápido, faz aqui rápido. Ah não, mano. Porque logo agora conseguimos. Mano, calma. Não, não. Por que isso tá acontecendo? Mano, logo agora a gente precisa sair daqui. A gente precisa sair daqui. A última vez eu quase não sobrevivi ao tornado. Será que agora vai dar tudo certo? Tá, já tá amanhecendo. O tornado tá indo embora.
Eu acho que vai dar tudo certo. Tá ventando muito, mas eu já consigo ver um arco-íris daquele lado. É, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Tem que dar tudo certo. Por favor, passa, chuva. Só quero ir embora. Quero voltar pra casa. Ver meus amigos. O arco-íris já nasceu. Falta pouco. Desse lado o céu já tá limpo. Só daquele ali que não ainda. Bom. De qualquer forma, esta aqui é a nossa jangada, a nossa casa, o local que nos forneceu a oportunidade de continuar vivos. Não importa a dificuldade, o problema ou a situação, a gente em nenhum momento desistiu. E foi graças a essa nossa perseverança, com essa simples jangada, que hoje a gente vai ter a oportunidade de voltar para casa. É um orgulho saber que isso tudo deu certo. É um orgulho saber que eu vou poder voltar para os meus amigos. Bom, já tá, ainda tá ventando, mas já tá fraco. Não mostra isso no vídeo, vai ser muito pai se mostrar. Tá, mas espera um pouco. Eu tô um pouco inseguro pensando aqui agora se o helicóptero pode bater aqui na nossa jangada e tudo mais. Tanto que eu até dormi e fiz uma área pra gente sair. A parte boa é que, no pior dos casos do universo, caso alguém venha cair no mar, se a pessoa achar essa jangada, ela vai sobreviver. Mas bom, pra nós, já deu. Esse é o nosso momento, a nossa liberdade. O momento que a gente finalmente vai voltar pra casa. Então, vamos embora. Por favor. Por favor, liga. Ligou? Tamo saindo. Deu certo. Mano do céu. A gente vai embora. A gente vai pra casa. Nós vencemos. É isso. Meu Deus do céu.